Meus irmãos, atendendo algum pedido de alguns irmãos, que queria que nós dessemos um estudo escatológico. Escatologia, logia é estudo, escato é do futuro. Coisas do futuro, coisas que vão em breve acontecer. Então, se os irmãos aí atrás quiserem adentrar os bancos mais de frente, tem banco aqui, ó, vazio. Meus irmãos, eu achei por bem, então, dar um cálculo do atraso da volta de Jesus. Deixa eu armar o seu pensamento primeiro. Quando eu estiver falando uma linha de pensamento, não coloque uma barreira na sua mente. Porque tem pessoas que já ouvem, não é assim. Espere eu terminar o raciocínio. Porque talvez você vai pôr uma barreira e eu nem terminei o raciocínio ainda. Aí você coloca uma barreira e você não ouve mais. Não, isso é... Tá bom? Então, os irmãos, tenha paciência, aguarde um pouquinho. Se precisar fazer uma pergunta, você levante a mão. E eu vou analisar o meu tempo, a minha linha de raciocínio, se eu posso te dar a oportunidade ou não. Tá bom assim? Então, nós resolvemos pôr no telão, que muitas vezes a pessoa não traz a Bíblia, mas você abre a sua Bíblia e confere na Bíblia, tá? Então vamos lá. O cálculo do atraso da volta de Jesus. Iremos usar só a Bíblia. Nós não vamos usar outro livro, tá bom? Nós vamos usar só a Bíblia, pois ela é suficiente para isso. A hermenêutica é uma matéria da teologia. Hermenêutica é a arte ou a ciência de interpretar textos. E tem duas regras, pelo menos. A Bíblia interpreta a própria Bíblia. Se você quiser saber alguma coisa da Bíblia, não precisa procurar recurso nenhum. Ela própria tem a resposta. E quando você esgotar todos os recursos bíblicos, que isso é quase impossível, então você pode procurar algum outro livro. A segunda regra, tem que ter duas ou três testemunhas para tudo aquilo que a gente diz. Se eu falar alguma coisa aqui e eu não tiver duas provas bíblicas, também não é o suficiente. As provas aqui, ó. Mateus 18, 16, mas se não te ouvir, leva ainda contigo um ou dois, para que a boca de duas ou três testemunhas, toda palavra seja confirmada. Se alguém pregar alguma coisa, ensinar alguma coisa que não tem duas bases bíblicas, não ensine. Amém? E 1 Coríntios 14, 29, fale dois ou três profetas, e os outros julguem. Amém? Meus irmãos, deixa eu dar um detalhe. Quem sabe o que é criptografia? Cadê os hackers? Os hackers, né? Criptografia é isto. Criptografia é todos os sites, o Banco Central, o Banco do Brasil, qualquer banco, ele tem um site. E o site, ele é criptografado. Quer dizer, ele tem uma senha que ninguém sabe. Então ele põe a letra, põe a desenho e tal, ninguém sabe, chama criptografia. E os hackers, eles estudam isso, descobrem a criptografia daquele site e entra. Já pensou você descobrir e entrar no Banco do Brasil, na Caixa Econômica? Aí você tem todo, você entrou dentro do cofre deles. Tem todo o dinheiro para você fazer o que você quiser. Tira de uma conta, põe para outra, leva na outra, tira da outra, arranca da outra, põe da outra, bagunça tudo. Então, criptografia é a ciência de você estudar as senhas e os códigos do site. Você entrar no site do governo, você entra lá, se você souber criptografia, você vai tentando, é você entra. Você faz o que você quer, escreve o que você quer. Então, agora eu vou falar criptografia, a Bíblia. Se você saber a Bíblia também, ela tem a sua criptografia. Então ele tem os códigos, tem os mistérios, tem os segredos. Se você souber, você entra dentro dela, entra dentro dos tesouros dela e faz o que você quiser, joga para lá, joga para cá. Agora eu estou entendendo. Então você tem que saber. Lá em Coríntios diz, né?
que Deus nos deu como dispenseiro dos mistérios de Deus. Dispenseiro é o seguinte: ele te dá a liberdade de você entrar na dispensa dos mistérios lá no céu. Sabe a dispensa, aquelas casas antigas onde você põe os mantimentos? Então lá em Coríntios diz assim: olha, nós somos dispenseiro dos mistérios de Deus. Então, se você souber um pouco de Bíblia e código e números e segredo, você tem a resposta. Não vou dizer para tudo, mas quase tudo. Amém? Vamos para frente? Vamos lá? Eu não sei cálculo do atraso de Jesus. Primeiro os versículos e provam que há um atraso. Eu já preguei aqui, eu só vou dar os versículos para vocês voltarem a entender de novo. Mas tardando o esposo, eu pus ali a palavra tardando em destaque, tosquenejaram todas e adormeceram. Era 10 virgens. Se ele tivesse vindo no horário, as 10 virgens estavam preparadas. E por que que ele demorou? E ele demorou, 5 se perderam e 5 entraram. Ah, então seria uma injustiça, ele demorou, 5 se perdeu, mas elas se perderam. Eu já disse para os irmãos que o atraso e a demora é para testar o que tem no nosso coração, como vamos reagir. E aquelas virgens dizem que elas eram loucas. Então elas estavam prontas naquele momento. Jesus falou: eu vou dar um tempinho, vou ver o que as loucas vão fazer. Se descuidaram, se relaxaram, não foram atrás do azeite, e o noivo chegou tarde, e as 5 delas se perderam. Então, irmãos, Jesus está atrasando para ver quem de nós, não é quem de vocês não, quem de nós vai manter firme na doutrina, na fé, na oração, na palavra. Ou alguém nesse tarde vai fazer outras coisas e deixa as coisas de Deus, ele volta e você fica. Então por que que ele tarda? Aí eu dei o exemplo de Moisés, que é uma tipologia de Jesus. Mas vendo o povo que Moisés... Quiser abaixar um pouquinho, geral, abaixa aí, pode abaixar. Tá bom? Um pouquinho. Aí, tá bom. O som tá bom aí atrás, não quero que seja estridente. Tipologia: Moisés tardava a descer do monte. Aí o povo acercou Arão, que era o líder, faz Deus, faz isso. Então eu preguei, tenho CD aí para vocês ouvirem. Quando se atrasa, o povo obriga o pastor a fazer cultos que não é cultos de Deus, que é cultos de show, de baladas. E é, nessa daí, ele atrasou, tardou para ver, e o povo parou de querer viver da fé, quer viver de vista. O povo parou de orar, de ler a Bíblia, o povo parou de jejuar e consagrar, e só é dança, só é festa, só quer ídolo, só quer farra, bagunça. E nessa daí, quase todos se perderam. E eu dei o exemplo também: Samuel ia ungir Saul e disse: Saul, me espera 7 dias. Quando der 7 dias, eu pego o azeite e derramo na tua cabeça e você será ungido rei. Olha aí. E esperou Saul 7 dias, até o tempo que Samuel determinaram, mas não veio. Deus disse: Samuel, enche o teu vaso de azeite, né? Aí Samuel tinha o vaso de azeite ali agora aqui, e era para ungir Saul. Então ele falou a Saul: tal dia. Aí quando deu tal dia, Samuel ia, Deus falou: não, espera um pouco. Não, mas eu disse que eu ia tal dia. Não, mas eu quero ver como ele vai agir. E Samuel demorou, não chegou no tempo determinado. Sabe, e Samuel fez? Porém Samuel agiu, e o povo se dispersava, o povo está indo embora. Saul disse: não vai embora não, eu vou me ungir rei mesmo aqui, já que ele está demorando. E quando ele acabou de ungir, Samuel chegou. Aí falou: mas você fez uma loucura mesmo, hein? Ah, mas você estava demorando, mas tinha que esperar. Agora já que você fez isso, você perdeu o seu reino, perdeu a sua posição, e Deus vai dar para outro. Então por que que Jesus está demorando? Para testarmos o que nós vamos fazer nesta demora. Como nós vamos agir? Que tipo de culto? Tem pessoas hoje se consagrando. Abre uma portinha lá: eu sou pastor, apóstolo, missionário, bispo, tanta coisa. Entendeu? E devia estar esperando na presença de Deus como servo, como um homem de Deus. Quem está entendendo? Quem entendeu até agora? Isso eu já preguei, eu só estou dizendo que eu disse que na boca de 2 ou 3 testemunhas tem que provar. Eu só estou provando que ele tarda. Porque lá Mateus 25 começa o versículo 1 dizendo assim: o reino dos céus é igual, é semelhante
Aí ele conta essa história. Se o reino do céu é igual aos semelhantes, então Jesus vai fazer o quê? Se o reino dos céus é igual aos semelhantes, Jesus vai? Então, aquele onde eu cantava, ele tarda, mas não falha. Está certo, viu? Muita gente criticou, igrejas inteiras mudou o hino, mudou a letra. Ele salva, mas não falha, só para não pôr a palavra tarda. E hoje, se eles ouvissem, ah, mas Jesus tarda. E hoje nós vamos calcular o atraso da volta de Cristo. Alguém tem alguma pergunta? Hoje para mim não tem problema não. Se eu for daqui até 9 da noite, eu digo para os irmãos, eu faço outro dia um Deus. Aos irmãos deram glória. Vamos lá. Ó, Deus quer que saibamos discernir os tempos e os sinais. E Deus nos desafia a calcular os números. Sabia disso? Você sabia que Deus quer que nós façamos isso? Hã? Deus quer que nós saibamos. Porque ele deu uma repreensão. Jesus deu uma repreensão. Escuta ali, ó. Ó. Mas ele, Jesus respondendo, disse: quando é chegada a tarde, dizeis, haverá bom tempo, porque o céu está rubro. E pela manhã, hoje haverá tempestade, porque o céu está vermelho sombrio. Olha aí, Jesus fala: hipócritas, sabeis discernir a face do céu e não conheceis os sinais dos tempos? Então Jesus dá uma repreensão. Vocês não estão nem aí, né? Então olha lá, Deus quer que nós saibamos o quê? Os sinais do tempo. E ali ele estava falando da sua volta, viu? Então, Deus quer, ah, você sabe, ó, hoje vai chover. Ah, não, hoje vai dar sol. Escuta, você sabe onde é? Eu vou vir? Ele está perguntando. Você já estudou isso? Você já analisou? Hipócrita, você sabe discernir o tempo aqui material e não sabe o espiritual? Essa era a intenção e a repreensão de Jesus. Não é isso, irmão Edmilson? Ele quer que nós saibamos ou não? Quer. E para calcular? Olha, Romanos 3, e digo isso, conhecendo o tempo, nós, alguém conhece o tempo aqui da volta de Jesus? Olha o que ele fala, e conhecendo o tempo, e já é a hora de despertarmos do sono, porque a nossa salvação está agora mais perto de nós do que quando aceitamos a fé. Temos que saber ou não? Digo isso, ah, e tem laser, espera aí, aqui. Ó, conhecendo o tempo, nós temos que modernizar, viu? Os tempos estão mudando, só não podemos mudar a doutrina. É, então irmão, ó, conhecendo o tempo, e já é hora de despertarmos, já é hora. Então temos, Deus quer que nós saibamos ou não? Todos concordam, diga amém. E ele desafia a calcular os números. Aqui a sabedoria. Aquele, qual de vocês aí tem entendimento, faz o quê? Calcule. Agora, alguém aqui de vocês já fez esse cálculo? Ou ninguém tem entendimento? Ai, meu Deus. Hã? Deu nó? Já tentou também? Já tentou. Quantas pessoas já tentou calcular? Eu só quero dizer lá em cima, ó, Deus quer que saibamos discernir os tempos e os sinais. E ele desafia a calcular os números. Ó, aqui é a sabedoria. Aquele que tem entendimento faz o quê? Calcule. Agora deixa eu fazer uma pergunta. É pecado e errado calcular? Mas só, e antes vocês pensavam que era, né? Alguém mais, ó, cuidado, ó, vai devagar. Mas está aqui, ó. Hã? Vai ficar doido, vai ficar doido. Mas não fica, não, a Bíblia é linda, a Bíblia é gostosa, eu amo a palavra de Deus. Passa os céus e a terra e ela não vai de passar. Ontem eu falei que tinha no céu uma coisa que foi feita por nós, né? Mas um dia eu vou pregar, as 7 coisas do céu e tem aqui que é eterna, já está conosco. Aí deixa isso para outro dia. Vamos lá, vamos começar do início de tudo. Para se ter uma visão geral. Primeiro, eu sempre quando vou ensinar
alguém sobre a Bíblia, essa ilustração. Primeiro você conhece a árvore geral. Você olha, olha aquela árvore. Depois de você conhecer a árvore geral, você vai conhecer os galhos. Você vai lá no meio dele. Depois de você conhecer os galhos, você conhece as folhas. Então, quem quer ser um entendido na Bíblia, primeiro tem que conhecer a Bíblia geral, de Gênesis a Apocalipse. Depois que você conhecer geral, então você vai conhecer os galhos, os livros. Depois você conhece as folhas, os versículos, capítulos. E aí você então se torna uma pessoa entendida na Bíblia. Tem pessoas que até hoje, não vou humilhar ninguém não, mas tem obreiros que foram consagrados. Não estou falando só aqui não. E eu conheço, foram consagrados e nunca leram a Bíblia inteira. Não é uma vergonha? Sabia que a maioria, eu nem vou citar aqui, senão vai ser vergonha, em falar aqui que nunca leu a Bíblia inteira. Você sabia que vai levantar muitas mãos? Tinha uma irmã que falava para mim: pastor, eu não consigo de passar de Samuel. Eu chego lá, até aqui o senhor me ajudou, eu desisto. Irmã, por que a senhora não continua? E eu nem vou falar, era a mulher de um pastor. Ela falou: eu não consigo ler, eu vou Gênesis, animo, Êxodo, animo, depois eu vou, Samuel até aqui ajudou, eu fico tão alegre. E aí eu, esses dias eu encontrei, ei irmã, passou do Samuel? Eu conheço pessoas que foram consagradas, que estão na frente de trabalho, que nunca leram a Bíblia inteira. Então primeiro se conhece a árvore toda, depois os galhos, e depois as folhas. E hoje, como é um cálculo de número, nós vamos, a árvore inteira, nós vamos conhecer primeiro os milênios. Depois nós vamos conhecer os anos. E se der, os meses. Para não falar dia e hora que ele falou, e não é para saber isso daí. Amém? Senão nós vamos chegar no dia e na hora. Eu tenho até um negocinho de hora aí também. Vamos lá. É. Quem entendeu, diga amém. Dê uma olhadinha, vamos começar com os milênios. Olha aí, o primeiro versículo. Lê aqui. E Deus chamou a luz e as trevas. Foi tarde e manhã do dia. O segundo versículo. Foi tarde e manhã do dia. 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 E viu tudo quanto. Tudo quanto tinha feito, eis que era muito bom. E foi tarde e manhã do dia. Mas o sétimo dia, diz que descansou. Entendeu? Havendo Deus acabado no sétimo dia, a obra que fizeram, descansou no sétimo dia de toda a tua obra que tinha feito. Mas deixa eu fazer uma pergunta. Me ache para mim na Bíblia, tarde e manhã do sétimo dia. Não tem. Todos os dias terminou assim, ó, tarde, manhã do primeiro, tarde, manhã do segundo, tarde, manhã do terceiro, quarto, quinto. Deus fez o mundo em 6 dias e no sétimo, diz a Bíblia, descansou, mas ele não descansou, porque não houve tarde, manhã do sétimo dia. E aconteceu, o pecado do homem atrapalhou o seu descanso, e ele precisou trabalhar para... Sabe o que Jesus falou em João 5,17? E Jesus disse e respondeu... E eu trabalho também. O dia de descanso de Deus, não houve o dia completo. Não houve nem tarde, nem manhã. Porque poderia terminar dizendo assim, e houve tarde e manhã. Mas não houve. Por que que não houve? Vamos lá. Aonde está esse descanso? Pois não houve tarde e manhã do sétimo dia. Porém, o sétimo não teve o dia de descanso, porque o pecado do homem atrapalhou. O que é o 7 dias? E o que é o seu descanso? Alguém sabe responder? É isso daí mesmo. Vamos lá. Os dias representam 1000 anos. E 1000 anos representa... Mas isso está na Bíblia? Então vamos lá. Amados, olha lá. Ixi, eu voltei tudo, irmão. Agora você vai ter que voltar aí. Me perdoe, volte aí. Aí. Volta, volta, volta. Aí, tá bom. Obrigado. Eu apertei errado. Irmãos, os termos que a Bíblia usa, irmão. Lá fala quem tem entendimento calcula. Quer dizer, quem não tem entendimento, então. Olha aqui, irmão, o que é isso daqui? Ó, amados, não.
Ignoreis uma coisa, quer dizer, não seja ignorante. Tem pessoa que é ignorante, vai fazer cálculo, vai fazer alguma coisa, não. Não seja ignorante. Por quê? Que um dia para o Senhor é como? E ele fez, ele foi lá dos 6 dias, e ele jogou lá para frente, ó. O dia é como? 1000 anos. Aí ele foi lá na frente e falou, e 1000 anos é como? Então ele foi de lá de trás para frente, e veio aqui na frente e jogou para trás. O Senhor não... Quem sabe responder, hein, a professora de português? O que, é a palavra retarda? Voltar atrás? Não, eu quero na origem da palavra. A etimologia da grafia aí. Eu falei que Deus, Jesus tarda, não tarda? Foi provado que Jesus tarda, diga amém. Agora ele não retarda. Quer dizer, já tem o espaço da tardia, ele não vai retardar de novo. Não, naquele espaço da sua tardia, ele vai cumprir a sua promessa. Ainda que alguém os tenha por tardia, mas ele é longando para o vosso, não querendo, e alguns se percam, senão e todos venham arrepender. Vamos lá. E o descanso, o repouso do 7º dia? Vai lá, Hebreus 4:1. Que está escrito? Temamos, eu estou com medo, pois e porventura deixada a promessa de entrar no seu? Cadê a igreja? Eu tenho medo que porventura deixada a promessa de entrar no seu repouso, pareça que algum de vós fica para trás, porque em certo lugar disse assim, do dia 7º, vê se você entende, né, meu Deus? E repousou Deus de todas as suas obras no 7º dia. E outra vez, em outro lugar, diz, não entrarão no seu repouso. Então o escritor de Hebreu está dizendo, mas esse negócio, falou, ele repousou, e agora diz que eles não entraram no repouso. Porque o 7º dia não houve tarde e manhã. Então não teve o repouso completo. Portanto, resta ainda um repouso para o povo de Deus. Por quê? Aquele que entrou no seu repouso, ele próprio repousou das suas obras, como Deus da sua. Procuremos, pois, entrar naquele, para que ninguém caia no mesmo exemplo de desobediência. Entendeu isso? Quem entendeu, diga amém. Entendeu? Vamos lá. Se para Deus um dia é 1000 anos, depois eu vou dar outro lugar, e está escrito que 1000 anos é um dia, tá? Mais para frente eu vou dar 2 provas disso. Então o 7º... é 1000 anos de paz, é o repouso para a terra. A Bíblia chama de? Está vendo aí? A Bíblia chama do quê? O que é milênio? Milênio. 1000 anos. O Uno Mille, sabe por que é o Uno Mille? Porque ele é 1000 cilindrada. 6 expressões de 1000 anos, só do Apocalipse 20, do 2 ao 7. Olha aí, ó 1000 anos. 1000 anos. E prendeu o dragão, a serpente, o diabo, Satanás, e amarrou por? Lançou no abismo, encerrou e pôs selo sobre ele, para que não enganasse mais as nações, até que 1000 anos se acabe. Depois, importe, seja solto por ele. E vi tronos sentaram sobre ele, foi dado poder para julgar as almas, e foram deloladas, e a palavra de Deus não adoraram a besta, nem sua imagem, e receberam os sinais da mesa, viveram e reinaram com ele durante? Mas os outros mortos não viveram, até que o? 1000 anos se acabaram, esta é a primeira ressurreição. Bem-aventurado o santo que tem parte na primeira ressurreição. Sobre esse não tem poder, mas serão sacerdotes de Deus e de Cristo, reinarão com ele. E acabando-se 1000 anos, Satanás será solto da sua prisão. Esse 1000 anos é milênio. Aquele 7 que ele não descansou, ele vai descansar agora aqui. A terra terá 6 e o 7º será descanso. Quem já estudou isso? Diga amém. Alguém já estudou isso? Então entendeu a expressão 1000 anos? Se o 7º dia é 1000 anos, e os outros 6 então é quanto? Isto, é quanto? 6000 anos. Se ele fez 6 e descansou 1, nós temos que ser inteligentes. O 1 que ele falou é 1000, os outros é o quê? Não é 500, né? Não, é 6. Então... todos os outros 6 dias das criações também são 6.
A divisão desses dias são divididos de dois em dois. E cada dois dias é um período. Vamos lá. Primeiro período. Ah, deixa eu pôr o laser aqui. Ó, o primeiro período, primeiro mil ano e o segundo mil ano. Ó, deixa eu explicar uma coisa para vocês, não é da terra, viu? Se vocês depois descobrirem um cientista, encontrou uma pedra, que essa pedra tem 30 milhões de anos, não tem problema. Não estou falando da terra, eu estou falando do homem, de Adão até nós. Entendeu? A terra já existia. Ah, encontrou lá um fóssil. Um dia eu estava falando e o homem não veio do macaco. Aí alguém até deu risada. Falei, mas só o homem tem que respeitar o macaco. Porque o macaco veio primeiro que o homem. O homem foi a última criação, o sexto dia. Os animais foi antes. Então vamos deixar isso para lá. Olha lá. A lei de Deus aqui tinha Bíblia? Não. Tinha a lei de Moisés? Não. Como é que Adão e as pessoas conheciam Deus? Verbal. Um falava para o outro. Adão falava. Vocês sabiam que enquanto... Vocês vão admirar, tá? Que eu vou falar aqui, mas depois você calcula na tua casa. Hoje eu não tenho tempo para isso. Quando Enoque foi arrebatado ao céu, Adão ainda estava vivo ou não? Tá bom, vou responder. Ele estava vivo. E Enoque andou com Deus e Deus o tomou. Adão, quando ele saiu do jardim, ele falava para os outros: andar com Deus é assim, é assim, é assim. E ele foi ensinando. Chegou em Enoque e falou: eu vou andar. Aí eu acho que Adão olhava para ele: esse daí anda mesmo, né, irmão? Daqui a pouco ele percebeu e Enoque foi arrebatado. Aqui não existia Bíblia. Aqui não existia a lei de Moisés. E nesta época houve um arrebatamento, sim ou não? Enoque foi arrebatado. Nessa época do 2000 anos, houve uma destruição? Sim, Noé e o dilúvio. Tudo está nesse lei verbal. Enoque foi arrebatado, não tinha a lei de Moisés nem a Bíblia. Noé foi destruído e a população nesses dois primeiros mil anos. Aí veio a lei de Deus por Moisés. Esses 2000 anos aqui, ó, esses dois dias, foi quando Deus tirou o povo do Egito e deu a lei de Moisés. Nessa época teve arrebatamento? Olha lá, irmão, não está escrito lá? Ó. Nessa época teve destruição? Teve, Israel foi destruído por não obedecer a lei de Deus. Quem está entendendo? Agora, o segundo dia, que é o nosso, ó, o primeiro e o segundo, 2000 anos, tempo da graça, e vai acontecer? A igreja vai ser arrebatada, e o mundo e a tribulação? Destruição. Então, os três períodos, Deus provou que ele pode arrebatar e destruir quem não foi arrebatado com ele. No segundo período, ele provou que ele pode arrebatar e pode destruir aqueles que não foram arrebatados com ele. No terceiro período, alguém vai ser arrebatado e alguém vai ser destruído. E o sétimo dia? Alguém tem uma dúvida? Eu paro para responder. Nenhuma dúvida? Tem dúvida? Tem dúvida? Tem, Cassimiro? Não. Então, Eclesiastes, capítulo 4, do versículo 9, 11 e 12, tem duas vezes a expressão dois. Porque o dois, ele está dizendo desses dois aqui também, ó. Eu estou calculando o número, eu estou fazendo aquilo que eu falei, eu estou descobrindo os códigos e transmitindo para vocês. Ó, melhor, começa lá, melhor é serem dois, esses dois aqui, ó, do que um. Por quê? Tem melhor paga do seu trabalho. Nessa época, Noé, ele foi salvo da destruição. Por quê? O que ele fez? Ele trabalhou fazendo o quê? A arca. Então esses dois, e é melhor os dois, e aí Deus... Agora esses dois aqui, ó, 4:11, também se dois dormirem juntos, eles se aquentarão, mas se um só, como vai se aquentar? Nesses 2000 anos, sabe o que aconteceu? Israel, como foi destruído? Ele não foi destruído totalmente, Israel está... Depois ele vai ser acordado, depois que a igreja for arrebatada, e ele passará para o mil anos. Alguém já estudou isso? Amém?
Então Israel não está totalmente morto, decomposto. Ele está dormindo. E aí da igreja? A igreja está ali, ó, 4:12. Ó, melhor em dois do que um. Se alguém prevalecer contra um, os dois. E agora, aqui está escrito lá em Mateus, as portas do inferno não. É, e o cordão de três dobras, quem é essas três dobras? Não quebrará tão depressa, porque o cordão de três dobras é o Espírito Santo. Quem entendeu isso? Alguém tem dúvida? Não. Entendeu? Alguém tem dúvida aí dos obreiros? Tem dúvida, irmão? Não. Pode passar para frente? Então aqui, ó, a igreja dois juntos, ninguém resiste, nem a porta do inferno, tá? Vamos para frente? Segredos e mistério da Bíblia. Agora eu vou dar um parênteses, só vou dar uns segredinhos para vocês. Bom, então vamos lá. Esse um aqui representa o quê? Um dia. Diga aí, quantos dias? E esse daqui? Um dia. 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 Deus fez o mundo em 6 dias. E no sétimo? Descansou. Como? Esse daqui não houve o descanso, então esse daqui vai existir. Esse daqui é 2 dias. Aqui é 2 dias. Aqui é 2 dias. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem certeza? É 6 dias? Então um segredinho agora já. Mateus 18, 16, 28. Jesus disse para os discípulos: em verdade vos digo que alguns dos que aqui estão não provarão a morte até que veja. Veja o quê? Mas ele disse para os discípulos. E os discípulos morreram ou não? E viram ele, o filho do homem, no seu reino? E agora, não, então, depois desse versículo, vem o capítulo 17, versículo 1. Aí é o último versículo de Mateus 16. Escuta só, qual é a primeira palavra do capítulo 17, versículo 1? Os discípulos poderiam perguntar quando, mas não fizeram a pergunta. Por quê? Lê lá, primeira palavra. É o monte da transfiguração. Ele falou para os discípulos: um de vocês aqui não vai morrer sem me ver eu no meu reino. Ai, mas quando? Aí passou quantos dias? 6 dias. Falou: ora, vem aqui, eu vou levar no monte, vocês vão ver eu transfigurado, vocês vão ver como é eu no meu reino. E eles viram Jesus transfigurado. Mas quantos dias? E foi? Por que 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O reino de Jesus e ele transfigurado vai ser no? Entendeu ou não? Não foi, ele poderia dizer assim, e no sexto dia. Então não pode ser no sexto dia, porque senão seria aqui. 6 dias depois. Ele falou, então já vou dar uma amostra grátis para vocês. E aí a pessoa que for interpretar vai saber que 6 dias é os 6 mil anos. Alguém tem dúvida disso? Então vamos lá. Se tiver dúvida, se levanta a mão. Entendeu, irmão Wesley? Então vamos lá, uma brincadeira aqui. Lembra que eu falei que 1000 anos é um dia? Lembra ou não? Então vamos lá, eu até pus o 6, só para você entender. O 6 é o dia que Deus criou o homem. Ainda que eu vivesse o quê? Por que ele não pôs? Ainda que eu vivesse 2000 anos. Vou explicar outro segredinho. Não poderia pôr viver 2000 anos. E não gozasse o bem, não vão todos para o mesmo lugar. Por que 2000 anos? Agora eu vou voltar lá no Jardim do Éden. Mas a árvore do conhecimento do bem não comereis. Porque no dia em que dela comeres, certamente morrerá. Por que Adão não morreu no dia? Alguém responde para mim. Deus mentiu, Deus falou assim, o dia que você comer, você vai morrer. Ele comeu e não morreu. E agora? Morreu espiritual? Mas eu vou provar duas coisas, e não foi só espiritual. É, mas Deus falou, era no mesmo dia. Agora deixa eu voltar aqui a pergunta, deixa eu voltar aquela perguntinha. Para Deus um dia é quanto? Então vamos lá o segredo.
Adão morreu no dia sim, as duas mortes. A primeira espiritual, por quê? Ficar separado de Deus é uma morte espiritual. Deus falou, a partir de hoje não dá mais para nós ficar juntos. Você vai ficar longe do jardim, pôs ele para fora. Então houve a morte espiritual. Mas a segunda morte, se para Deus um dia é mil anos, ele morreu. Por quê? Quantos dias ele viveu? Um dia é quanto? Nenhum homem passou de mil anos. O mais velho foi Metusalém, 969. Por quê? Para Deus morreu naquele dia tinha que morrer. E para Deus um dia era o quê? Então, ele morreu no dia ou não? No dia Deus morreu. Quem entendeu, tem dúvida? Está explicado? Vai para frente? Você está rindo, está dando glória, né? Quando eu vi o meu irmão rindo, ele, oh, glória, que bom. Vamos para frente? Agora, só um segredinho. Alguém já achou na Bíblia o número 666, sem ser em Apocalipse 13? Tem, lógico que tem lá na estátua, ele tinha 666. Mas eu vou falar um versículo, que é lógico, e o capítulo e versículo foi escrito por homens, mas eu acredito que há uma inspiração por detrás. Eu achei um versículo 666, e leia aí para mim. Quem tem um sinal do 666? Não é mais de Deus, não anda mais com Deus, é do Satanás. Dá uma olhadinha, curiosidade. Leia lá. Confere na sua Bíblia. João 6,66. Desde então, muitos dos seus discípulos fizeram o quê? Tornaram para trás. E já não andava mais com ele. Este é o número da besta. Quem colocar não andará jamais e nunca mais com Jesus. Quer conferir na sua Bíblia? Confere, eu vou dar um tempinho. Talvez você ache que eu pus aqui a mais. Eu falei para vocês ir conferindo na Bíblia, quando você tiver uma dúvida. Enquanto isso eu vou descansar aí. Confere aí. Ah, tá, obrigado. Obrigado. O senhor quer me ver, né? Quem tiver dúvida, levante a mão. Amém? Vamos para frente? Alguém tem dúvida até agora? Dúvida nenhuma? O senhor ficou muito longe, viu, Jô? Dá para ver aí? Dá para dar glória? Então vamos lá. Meus irmãos, continuando. Vamos ver então, olha, vocês por favor, lembra daquele quadrinho que eu fiz, lembra? Os dois primeiros dias, não tinha lei e não era a época da graça. Deus permitiu o homem viver 2000 anos sem Bíblia. Aqui a Bíblia fala isso, não, e não tem Bíblia. Ah, na graça, não, aqui vocês, é um falando com o outro, quem me servir só verbalmente e eu vou levar para o céu. Levou Enoque e destruiu o mundo de então, sem Bíblia e sem lei. O segundo dia era o quê? A lei de Moisés. Quando nasceu Israel. Guarde aí, o segundo dia é o quê? Israel. O terceiro grupo de dois dias é quem? A graça. Guarde isso daí, por favor, hein? Porque agora eu vou ver dois dias da graça, que é os 2000 anos. Vocês lembram daqueles dois pauzinhos aí no fim? É a época da? É esse ano que nós estamos vivendo. Nós estamos vivendo 2013. É esses 2000, tá? 2013, entendeu? 2013 é a época da graça. Guarde os dois pauzinhos. Agora eu vou pegar os dois pauzinhos lá, os dois dias, e vou provar em vários versículos que é a época da graça, a época da igreja. Vamos lá. Primeiro, João 4, deixou a Judéia e foi outra vez para a Galiléia. Era necessário passar por Samaria. Samaria não era judeu. O samaritano nem comunicava os judeus, lembra essa história? Aí ele chegou em Samaria e conversou com a mulher samaritana levou ele lá para a cidade. O povo da cidade foi até ele. Aí ele falou, eu vou embora. O povo segurou ele e falou, fica conosco. Quantos dias você acha que ele ficou? E o que, que é os dois dias? É os 2000 anos da graça. Saiu dos judeus e veio para o samaritano. Quando ele ia embora, não, fica conosco. Ele falou, então eu vou ficar, quanto? E os dois dias representam o quê?
os 2000 anos. E dois dias depois, ele fez o quê? Voltou para onde? Porque depois que terminar a época da graça, ele vai voltar para os judeus. Aqueles judeus que estavam dormindo, ele vai ressuscitar e voltar para eles. Quem está entendendo, diga amém. Tem dúvida? Então, quantos dias ele ficou conosco? Quantos dias Jesus vai ficar com os gentios que somos nós? Por isso que eu falo, ele está atrasado. Nós vamos ter que escutar por que, que ele não veio nesses dois. Que já passou os dois. É isso que nós vamos chegar no final do estudo. Calcular detalhes. Viu? Eu falei que nós vamos ver milênios, depois anos, depois detalhes. Vamos outro dois? Quem quer ver outro dois na Bíblia? Dois dias. Diga amém. Então vamos lá, ó. Lázaro é um símbolo de Israel. Porque João 11:11, lá na história de Lázaro, Jesus falou, assim falou, depois e disse de Lázaro, o nosso amigo dorme. Israel, eu disse, e ele? Israel? Lázaro, por que que Lázaro é um símbolo de Israel? Ontem eu citei esse versículo, Zacarias 13:6. Se alguém lhe disser, que feridas são essas nas tuas mãos? Dirá ele, são a ferida, eu fui ferido na casa dos meus... Ele foi ferido na casa de quem? Israel. Casa do amigo. Quem é o amigo dele? Lázaro. Vocês entenderam até aí? Tá? Então falou, Lázaro, olha, está lá doente e tal. Vai lá depressa. Como era Israel, ele não podia ir na hora. Ele tinha que ficar quantos dias conosco? Quantos dias ele demorou para ir ressuscitar? Lê lá. Ouvindo, pois, que estava enfermo, ou ainda, quanto? Dois dias no lugar estava. Ele não poderia ir lá ressuscitar Lázaro a Israel. Ele tinha conosco, quanto? E dois dias o quê? Quem quer ver mais dois dias? Então vamos lá. Israel, tem quantos dias Israel? Lembra dos dois pauzinhos que é Israel, depois dois do nosso? Se for calcular, quantos dias tem Israel desde quando nasceu? Vocês estão entendendo? Eu quero que vocês entendam. Quanto dia tem Israel? Israel dorme. Israel? João 11:39. Disse Jesus, tirai a pedra. Marta, irmã do defunto, disse o Senhor, já cheira mal, porque ele é de quantos dias? Porque é Israel. Entendeu? E por que ele cheira mal? Israel morreu, está fedido, faz dois anos e está podre, e ele cheira mal para a sociedade, Irã, Arábia, todo mundo quer matar ele, ele fede, ele cheira mal, mas vai chegar uma hora que vão tirar a pedra e Jesus vai chamar ele para fora, e terão que todos respeitar ele. Quem está entendendo? Então, quantos dias tem Israel? E por quê? Quantos dias Jesus ficou para ir lá até ele? Esses dois quem é? Vamos para frente. Vamos mais dois dias. Agora vocês vão gostar desse. Um samaritano ia de viagem, chegou ao pé. Lembra aquele homem e caiu, via de Jerusalém, ficou doente, passou um, não atendeu, passou aí um samaritano. O samaritano ia de viagem, chegou ao pé dele, vendo, moveu de íntima compaixão. Aproximou, atou-lhe as feridas, deitando azeite e vinho. Pondo sobre a sua cavadura, levou sobre a estalagem. Essa estalagem é a igreja. Levou para uma estalagem e cuidou dele. Partindo dali no outro dia, ele tirou dois dinheiros e deu para quem? Os donos da estalagem. Deu aos hospedeiros dois. Quanto é dois? 2000 anos. E disse: cuida dele. Tudo que demais gastaram, eu te parei. Quando? Quem que é o samaritano? Jesus. A estalagem é a igreja. Os dois dinheiros é 2000 anos. Se gastar, passar um pouquinho e vai passar, quando eu voltei, eu vou fazer? Eu te pago. Quem está entendendo? Eu estou dizendo para os irmãos, nós estamos desvendando alguns mistérios na Bíblia. Amém, irmãos? E isso é para a glória de Deus. E eu não estou usando, eu disse para os irmãos, não vou usar livro nenhum, eu só vou usar a Bíblia. Tudo que eu falar e citar os versículos é Bíblia. Quem entendeu isso daqui? Tem alguém, tem dúvida? A estalagem, ele pegou o doente e pôs aqui dentro. Falou para nós, eu vou dar dois dinheiros e representa os 2000 anos. Vocês vão gastar, eu sei que vai passar um pouquinho, mas se passar, cuida dele e quando eu voltar, eu? E ele vai voltar ou não? Só, e não nos dois, né? Ele já até deu dois e deu um toque, ó. Vai faltar. Vocês dão um jeito, cuida direitinho. Vamos para frente.
Quem está gostando, diga amém. Amém. Bom, então vamos lá. Agora, olha só que legal. E João, chamando dois dos seus discípulos. Dois, você coloca sempre dois, é 2000 anos, tá? Amém? Amém. João chamou dois dos seus discípulos e enviou a Jesus, dizendo, os dois, que não vai dar tempo, os 2000 anos, João estava lá na cadeia, estava desesperado. Poxa vida, está falando, esse é o Jesus, esse é o Jesus. Vai lá os seis dois, pergunta para ele o quê? És tu aquele que há de vir ou nós temos que esperar outro? Quem entendeu isso? Mandou dois dizendo, escuta, responde aí, porque nós já estamos desesperados, não sei. É o Senhor mesmo ou vou ter que esperar outro? Quem entendeu isso, diga amém. Vocês estão entrando no clima da revelação, entendeu? Então qualquer coisinha vocês já estão dando glória. Vamos lá, e esse daqui? No dia seguinte, João estava outra vez ali. E quanto? Dois dos seus discípulos. E vendo quem passar? Os dois olhando Jesus passar, os 2000 anos. Opa! Aí João falou para os dois, ó, eis aí o Cordeiro de Deus. Os dois discípulos ouviram dizer isto e fizeram o quê? Mas você sabe o que eles fizeram? E Jesus voltando, vendo, ele estava assim, ele dizia, e vocês buscam? Disseram, mestre, aonde o senhor mora? Ele lhe disse, vinde ver. Eles foram e viram onde Jesus morava e ficaram com ele aquele dia. E já era a hora décima. Olha aqui, quem entendeu isso? Dois discípulos, Jesus passou 2000 anos. Os dois chegou nele, depois de 2000 anos nós vamos para onde? Para a casa de Jesus. Os dois chegou em Jesus e falou assim, onde o senhor mora? Vem cá que eu vou te mostrar. Os dois foram, chegou lá, ah, nós quer ficar aqui na tua casa, então fica. Quem entendeu isso? Aí eu fiz até um mistério, hein? Cuidado com isso daqui, hein? E já era quase a hora. Será que é, ele diz também a hora, ele volta? Isso é uma pergunta, tá? Ficaram na casa dele, era quase. Quem sabe qual é a hora décima? Olha, falaram mesmo, quem falou aí? Qual que é a hora décima? Irmão, a hora começa às 6 da manhã. Quando você lê na Bíblia a terceira hora do dia, você coloca 6, 7, 8, 9. A hora do judeu começa às 6 e termina às 6 da tarde. Então a décima hora, se dá 6, ponha mais 10, são 16. Quase 4 horas. Quem entendeu esse versículo aqui? Alguém tem dúvida? Ué, porque depois você pode ver e nunca mais. Quem leu na Bíblia da casa de Jesus disso daqui? Não, eles foram na casa de Jesus, viu onde ele morava e fizeram o quê? Ficaram com ele. Falaram, não, esse dia agora. E aquele dia lá, irmão, ficou com ele aquele dia. Sabe qual é aquele dia? O milênio. Amém. Tem dúvida? Passa para frente. Marcelo, passa para frente. Então vamos lá. Vamos ver mais dois. Agora vamos brincar os três últimos dias. Quem quer saber dos últimos três dias? Diga amém. Se você entrar na Bíblia, tem muito mais recurso, viu? Tem muito mais recurso. Agora os últimos três dias está aqui, ó. Nós vamos pegar os dois da graça mais o mil, tá? Entendeu? Então nós vamos brincar agora com que número? Cadê a igreja? Nós vamos brincar com que número agora? Três, nós vamos pegar o dois da graça e o da milênio. Esses dois aqui, ó, é, vamos ver se vocês sabem, esses dois quem que é? Israel. Esses dois, sem lei, sem nada. Israel tem quantos anos? 1, 2, 3, 4. Eu não vou estudar o 4, eu vou estudar agora os 3 com vocês, ó. 1, 2, 3, tá bom assim? Vamos lá? Dois dias da graça, mais um do milênio, dá quanto dia? Então vamos ler versículo e tem o dia 3. O terceiro dia é a festa do casamento, as bodas do céu, sim ou não? Depois que terminar os dois dias, a igreja for subir, vai ter o que lá no céu? As bodas do Cordeiro. Então vamos ver se tem isso na Bíblia? Pam, leia aí. Então, quando teve o primeiro casamento que Jesus fez, foi quantos dias? Não é depois, é ao terceiro dia. Quem entendeu isso? Então depois a igreja souber vai ter uma? Vocês acham que isso daqui é coincidência? Nunca, irmão. Poderia falar depois de 2 dias, depois de 5 dias. Não, o terceiro dia, porque a festa do casamento será quando depois? Ao terceiro dia. Vamos ver outro versículo? O terceiro dia é a volta de Jesus e todo olho verá. Sim ou não?
Olha lá. Eis e vem com as nuvens, todo olho verá, até mesmo os que traspassaram. Toda a tribo da terra se lamentarão sobre ele. Sim, amém. Amém. Aqui está falando de Jesus, que todo olho virá. Mas cadê o terceiro dia? Aí o terceiro dia você volta lá para Êxodo, quando Deus mandou todo o povo ficar no pé do monte, ele ia descer para todo mundo ver. Quantos dias você acha que foi? Lê lá. Esteja pronto para? Porquanto no terceiro dia que vai acontecer? O Senhor descerá diante dos olhos de todo o povo sobre o monte Sinai. Quem pode dar glória a Jesus? Dá para ver aí? Vocês estão vendo direitinho? Está dando glória? Quem está entendendo então, olha lá, as bodas serão igual? As bodas, a festa de casamento será quando? Todo olho verá, vai ser quando? Mas o que ele pede para nós? Ó, esteja para, porque o segundo, irmão, nós já passamos, nós temos que estar pronto por? E por quê? Ele vai descer e todo olho verá. Quer mais saber de três dias? Então vamos lá. O terceiro dia é arrebatamento. Arrebatamento significa ir para a casa do Senhor. Nós vamos para a casa do Senhor em dia, no segundo ou no terceiro? No terceiro? Então espera só um pouquinho, deixa eu terminar esse meu pensamento agora. Vê se é o terceiro. Isaías, volta e diz a Ezequias, o capitão do meu povo, assim diz o Senhor, o Deus de Davi, o teu pai, ouvi a tua oração, vi as tuas lágrimas, e eis que eu te sararei. E ao? Fará o quê? Vamos parar por aqui, o irmão quer fazer uma pergunta. Entendeu? Que dia que nós vamos para a casa do Senhor? Bom, vocês não abrem a Bíblia, vocês quiserem conferir, vocês estão acreditando nisso? Vocês podem abrir a Bíblia depois. Quem vai fazer a pergunta? Diga. Fala alto, por gentileza. Não, o arrebatamento, ele virá até as nuvens e levará a igreja. Esse todo olho verá, ele virá com a igreja para toda a humanidade ver. Esse esteja pronto, também está dizendo que para nós vermos o Senhor, nós está o quê? Se nós não vermos no dia do arrebatamento, todos nós teremos que ver no dia que ele vai descer. Lá Deus desceu no Monte Sinai, vocês vão achar uma curiosidade. Ele, Monte Sinai, provavelmente é o mesmo Monte das Oliveiras. Quando Jesus subiu, ele saiu do Monte das Oliveiras, e os discípulos ficaram olhando, aí dois anjos apareceram e falaram, vocês estão olhando por quê? Do mesmo jeito que ele subiu, ele virá. Zacarias capítulo 14, versículo 4, e ele descerá e ponhará o pé no Monte das Oliveiras. Da onde ele foi, ele vai voltar, e todo olho verá. Amém? Tudo bem? 20:11 também. Pode fazer pergunta. Irmão, pode ser a olho nu ou através da mídia. Só que para Deus não há impossível. Se ele quiser fazer a terra de redonda plana e ele aparecer e todo olho ver no mesmo momento, para ele não tem problema. E esse todo olho verá também, não é só os que estão vivos, tá? Porque até os que extrapassaram, aqueles soldados, aqueles judeus que mentiram, vai ter que ver também. Então esse todo olho verá, o senhor não, a pergunta do senhor, mas vem cá, se aparecer no Japão, vai ver no Brasil, se até os mortos inteiros, desde o milênio, desde o início vai ver, ele vai fazer uma plataforma e aparecer e todo mundo pronto. Agora e se hoje o senhor acredita que Jesus está aqui hoje? Acredita? E se tiver um culto na Argentina, ele está lá ou não? E se tiver na China? E como é que ele faz isso? Então ele pode também todo olho ver no mesmo momento? Se a presença dele já é a presença, imagina o olho. Quem pode dizer amém? Quem pode dar glória a Jesus nesta manhã? Vamos dar glória a Jesus. Vamos lá então. Vamos ouvir mais terceiro dia? O que vai acontecer no terceiro dia? Terceiro dia, esse versículo é lindo demais. Eu até gosto do versículo antes e o depois. Esse é lindo demais. Terceiro dia é dia dos mortos ser ressuscitados. Os mortos vão ser ressuscitados no segundo dia? Por que não? Porque já passou os dois dias. Ou não passou? E depois eu vou perguntar para você, passou quanto tempo? E eu sei e vou mostrar. Ó,
O dia dos mortos serem ressuscitados vai ser no segundo ou no terceiro? Vamos lá olhar. Leia lá. Confere aí na Bíblia. Confere aí, Oséias capítulo 6, versículo 2. É Israel mesmo. É Israel. Israel. Depois de dois dias, os dois dias da graça. Aí está falando de Israel mesmo. Depois de dois dias nos dará vida. Israel vai se tornar vida. E ao terceiro dia, ele nos... E faremos o quê? Viveremos diante dele. Quem entendeu, diga amém. Tem dúvida? Vamos lá. Terceiro dia é dia de julgamento. Sim ou não? Só, e um serão exaltados, e o outro humilhado, morte. No dia do julgamento, venha para a vida, e você vai para a morte. Teve isso na Bíblia, uma história, que ao terceiro dia alguém foi exaltado e alguém morreu? Leia. Aconteceu que ao terceiro dia, no dia do nascimento do faraó, ele fez um banquete. E no terceiro dia ele levantou a cabeça do copeiro morto. Mas a cabeça do padeiro, no meio do seu servo, fez tornar o copeiro morto o seu copeiro. E este deu o copo na mão de faraó. Mas o padeiro morto enforcou como José havia interpretado. Então ao terceiro dia, alguém vai tornar a sua postura, o seu trono diante do rei de novo. E alguém vai morrer. É o dia, é o terceiro dia, é o dia do julgamento. Vamos lá. Agora vamos lá. Por que Jesus não veio nos dois dias? E por que tem um atraso? E aonde está o atraso? Arrisca aí alguém falar. Não. Eu estou falando agora de número. Ó. Por que que ele não veio nos dois dias? O motivo do atraso eu já falei, tá? O motivo do atraso é o quê? Ele testar nós. Você vai virar mundano, você vai virar carnal, você vai voltar para o mundo, você vai apostatar da fé, você vai largar o cristianismo verdadeiro, você vai parar de orar, de ler Bíblia, de jejuar e virar bagunça, crente só de rótulo, só de fachada. Vai parar de buscar o azeite, mas não é isso, nós vamos falar de número. Então agora uma perguntinha muito legal. Cadê? Opa, volta. Só a pergunta. A pergunta é o seguinte: a salvação que Jesus conquistou foi quando ele nasceu ou quando ele morreu? Responda a vocês agora. Foi quando? Não foi quando ele nasceu? Ele nasceu, agora todo mundo é salvo. Ó, decide, vocês estão em dúvida. Quem acha que quando ele nasceu veio a salvação, levante a mão. Deixa eu só falar uma coisa para os irmãos. Escuta, deixa eu falar, vamos supor, ele nasceu. E se ele não fosse para a cruz, ele tinha comprado nós ou não? Mas então a salvação veio quando? Hã? Não. Se ele nasceu e não fosse para a cruz, não havia salvação. Porque a salvação é feita pelo sangue. Sem derramamento de sangue, não há remissão de pecado. Foi na cruz do Calvário, eu já preguei aqui um dia, que Deus fez ele dormir igual Adão. Coríntios 15, ele é o segundo Adão. Na cruz fez ele dormir igual fez dormir Adão. Arrancou uma costela e foi ela a espada do soldado. E fez a noiva para ele, que é a igreja. Quem lembra disso, diga glória a Deus. A salvação foi na morte. Agora eu vou dar uma doutrininha de levinha. É pequenininha, viu? Pode dar uma doutrininha de levinha? Eu falei que eu não ia estragar a festa de vocês, mas não tem jeito. Só um pouquinho, tá? Jesus mandou comemorar o quê? O aniversário ou a morte? Jesus, ontem mesmo nós estávamos aqui, ele mandou lembrar e comemorar o quê? A morte. O nascimento nunca ele mandou. O nascimento é comemorado pelos mundanos.
Porque eles não têm coragem e não faz parte da morte. Os mundanos disfarçam o Jesus deles, menino. Como eles não faz parte da salvação, do sangue, daquela noiva preparada, então eles ficam, feliz dia de Jesus. Mas a igreja não entra nessa bobeira. A igreja participa do corpo e do sangue dele. Comemora a morte, porque foi na morte que ele nos deu a vitória. Foi na morte que ele venceu o diabo. Agora vê aí o que você comemora. É só uma doutrininha de leve, não vou dar estudo disso não. O mundo que não tem a salvação, então dá um disfarce, né? Dá um disfarce. Mas Jesus mandou comemorar a sua. Nunca você vai ver na Bíblia: comemora meu aniversário, faz parabéns. Deixa eu dar uma doutrininha, eu não vou dar o estudo mesmo esse ano. Eu já parei com esse estudo aqui. Eu já parei com esse estudo, meu Deus está me... Mas só mais uma, pode? Aguenta mais uma? Então tudo bem, eu vou perguntar para o mundo. E a igreja não comemora. Vocês estão comemorando o quê? Aí eles vão falar o aniversário de Jesus. Aí eu vou fazer uma pergunta para eles e me responde. Quantos anos ele faz esse ano? Alguém responde? Vocês vão pôr lá na vela um bolinho. Põe lá, quantos anos ele tem? Escuta, ele não tem princípio, ele não tem fim, ele é Deus. Antes que existia qualquer coisa, ele já existia. Fazer aniversário dele é rebaixar ele a uma idade. Ele é o alfa, ele é o ômega, ele não tem princípio e não tem fim. Cantar parabéns para ele, que vergonha. E vou dizer, a Bíblia diz nascer, mas não é bem essa palavra. Deus enviou. Ele se encarnou, ele tornou em forma de homem. Então me fala para mim, quantos anos ele faz esse ano? Para você fazer o parabéns dele. Vamos deixar para lá, né? Vamos deixar para lá. Outro dia, o ano que vem, senão vocês vão parar o Natal esse ano. Se quiser mais uma, eu... Não, deixa eu falar, Jesus nasceu. Ele é Deus ou é homem? Tem princípio e fim. E vamos comemorar o quê? Morte. Onde ele venceu o diabo e nos deu a vitória. E o diabo tem medo do sangue dele, da igreja dele. Mas do nascimento é igual aquela negociação do faraó. O demônio e o príncipe desse mundo, vocês querem comemorar? Eu ajudo. Põe até um Papai Noel para ajudar vocês, tá? Marvinha, eu ajudo. Isso aí não tem problema, não me afeta. Mas não me fala de sangue dele, hein? Não vá participar. Vamos deixar para lá, vai. Não foi bem não assim, deixa eu vou explicar. Quando fez o censo, lembra o censo? Cada um vai para a sua cidade, se cadastre. Porque o rei naquela época iria zerar e fazer um novo calendário. Mas isso já era na cabeça de Deus. Então foram lá, Adão voltou na sua cidade, se inscreveu. Nós nascemos aqui e tal. Então naquela época não tinha tecnologia hoje. Se todo mundo hoje fosse num lugar e digitasse a data, quantas horas já sabia? Meia hora, mas naquela época, irmão, até os correios, cavalos, camelo, levar um documento para um para outro. Então, no calendário, tem mais ou menos uma diferença de 3 a 4 anos do nascimento de Jesus. Agora eu vou explicar o porquê. Agora eu vou explicar. Vamos lá. Ó, a salvação veio então quando ele? O calendário nosso é quando ele nasceu. Tá? Então, se a salvação fosse na sua morte, então tem um atraso de quantos anos? 30 anos. Por quê? Vamos pôr, o calendário deu uma diferença de 3 para 4. A maioria fala é 3 para 4, né? Com mais os 30 dele. Então, ó, se foi na sua morte, os 3 do erro.
e mais os 30, é onde eu vou chegar para os irmãos, calma aí. Então, deu os 2 dias, não deu de Israel? Chegou na época, deu 2, mas só em Jesus nasceu na época de Israel. E ali não foi feita a salvação, então demorou quanto tempo? 30 anos. Houve um atraso de 30 anos. Calma aí, agora eu vou te falar para você onde está esse atraso, dentro da Bíblia. Pastor, e tem esse atraso de 30 anos na Bíblia? Tem. Ó, então nos 30 anos não foi calculado nos 2 dias da graça. Quem entendeu? Quem entendeu? Eu estou falando. Nos 2 dias, vamos supor que o calendário lá do nascimento até hoje, vamos supor que hoje fosse o ano 2000. Oh, mas já deu os 2. Mas ele não foi a morte, a graça não foi no nascimento. Então vamos pôr mais quanto? 30 anos. Ok? Quem entendeu isso? Eu estou falando. Então, aonde está na Bíblia esses 30 anos? Agora eu vou lá no início e vou falar que os 30 anos estão faltando. Pergunta, onde está esses 30 anos de atraso na Bíblia? Deus disse a Abraão que o povo dele ficaria 400 anos no Egito. Gênesis 15. Então disse a Abraão, sabe de certo e será peregrina tua descendência em terra alheira. E a reduzirão, serão afligidos por quantos anos? Olha aqui para mim. Deus chamou Abraão e falou, Abraão, a tua descendência, que é Israel, vai para o Egito. Mas eu vou falar o tempo e vocês vão ficar presos no Egito. 400 anos. Quando der 400 anos, eu vou enviar alguém para tirar vocês do Egito. Agora a pergunta minha. Deu 400 anos, Deus tirou? Mas vocês estão sabidos, hein? E por que ele não tirou? Demorou quanto tempo mais? Mas vocês estão sabidos, onde vocês aprenderam isso? Passou 30 anos, 30 anos a mais no Egito, que é símbolo do mundo. Então nós ficaremos um pouco a mais no mundo. É o atraso da volta de Jesus. Êxodo 12, 40. O tempo que os filhos de Israel habitaram no Egito foi de... Mas Deus falou que era quando? Aí, mas Deus é mentiroso? Não, sempre tem o atraso. Aí ele deu um tempo de 30 anos, já pensando, lá na frente, eu vou ter que encaixar esses 30. Quem está entendendo? Vocês estão animados? Não, eu vou parar aqui, nós vamos cantar um hino. Continua? Agora está ficando bom? Alguém tem dúvida? O senhor tem dúvida, irmão David? Diga aí, irmão Ademilson, quero ouvir. Nós vamos chegar lá, nós vamos chegar lá. Nós vamos arrumar uma data aqui hoje, hein? Nós vamos arrumar uma data para a volta de Jesus. Meu Deus, que loucura, vamos mandar prender, vocês ou eu. Então volta só essa letra e minha. Volta aí você. Uma só. Pronto. Meu irmão, toda atenção, viu? Em João não, Mateus 25. O irmão até leu aí hoje, Mateus 25. E outro para condenação eterna. Irmão, eu não vou poder falar isso agora. Porque esse é um outro estudo. Mas eu vou te dizer para você. Você lembra que eu falei a Zepa? Sem a Bíblia, não tinha Bíblia nem a lei. Houve salvação? E houve destruição. Depois veio a lei. Houve salvação? E houve destruição? Agora veio a graça. Houve salvação? Houve destruição? Também na tribulação haverá destruição e haverá salvação. Aí eu te falo quem vai ser os evangelistas, vai ter vários evangelistas, os 144 mil. Depois vai ter duas testemunhas e depois vai ter os anjos fazendo o evangelho eterno. Quem não aceitar o sinal da besta passa para o milênio.
Quem não assinar o sinal da besta e estiver vivo, passa para o milênio, não terá arrebatamento de novo. E quem morreu e vendeu a sua vida vai chegar. E eu vou pregar aqui um dia, já vou deixar vocês com vontade. Eu vou pregar sobre o casamento no céu. Quem é a noiva, quem é os padrinhos e quem é os convidados e os convidados atrasados na festa. Isso é outro dia, amém? E se você quiser saber quem é a noiva, eu vou te falar quem é a noiva. Ela é especial. Não é qualquer um não, hein? Talvez você está classificado como convidado, mas noiva é uma categoria. Um dia eu vou ensinar isso. Não é hoje. Amém. Vamos dar glória. Vamos lá. Ó, os 30 anos que falta é desde o primeiro período, vírgula. E é sempre no final dos períodos. Olha lá. Os dois primeiros, dois pauzinhos representam o quê? 2000 anos. Eles dois pauzinhos representam o quê? Era verbal, sem lei. Os 30 anos foi no finalzinho. Quando o povo estava no Egito, que Deus tirou 30 anos de atraso, levou para o Monte Sinai e deu a lei. Aí entra outra parte. Entendeu? Agora esses dois outros, um lei. É dois? Os 30 anos de Jesus está onde? No da graça ou no da lei? Não, gente. Não foi depois da morte dele que começou a graça? Então os 30 anos estão onde? Então ele falou, eu vim cumprir a lei. Quem está entendendo? Então os 30 anos lá no primeiro foi no finalzinho. Os 30 anos da lei foi no finalzinho. Então os 30 anos vai ser agora? No final agora. Quem entendeu, pelo amor de Deus? Tem dúvida? Entenderam ou não? Então os 30 anos, ele está nos três períodos. Então Deus foi jogando para frente. Já e no primeiro eu falei, era 400, deixei passar 30, então vou compensar no outro. Aí jogou no outro. A lei vai ser 2000, eu vou dar chance de eles terem Jesus para provar a lei, para provar para os donos da lei. Depois quando der 30, começa a graça. Agora a graça era para terminar 2, não é? Ele empurrou os 30 mais para frente. Quem está entendendo? Meu Deus, tem dúvida? Quem tem dúvida disso? Então nós já estamos começando a chegar. O atraso de Jesus é quanto tempo? Mais ou menos. Não é ou não? Meu Deus, será que eu estou... Esses cálculos, o meu está errado ou está certo? Fica do meu lado, hein? Nós já estamos vivendo o atraso. Só, e daqui a pouco eu vou pegar esses 30 e vou reduzir. Daqui a pouco vocês vão saber, ele vai chegar. Daqui a pouco, vou continuar o estudo. Cadê o quarteto? Diga, fala bem alto. Ele está perguntando, se nós já estamos 2013, para 30 falta 17, calma, eu vou esmiuçar. Nós vamos ainda esmiuçar, dentro da Bíblia. Eu não vou responder da minha boca, eu vou responder todos os números dentro da Bíblia. Amém? Já vai falar, é um hacker na Bíblia. Você tem que entrar e descobrir o negócio ali, ó. Não é assim? Mas tem gente que não gosta de Bíblia, né? Não lê Bíblia, Bíblia é chato. Prefere estudar 8 anos aí, psicologia, filosofia, filififi, forofofó, e lá. E Bíblia não sabe. Aí Jesus chega para os doutores, você sabe o tempo, você sabe a época, né? Mas e a minha vinda? Não, nunca li. Não estou falando que é errado. Você pode fazer tudo isso sem esquecer que em primeiro plano é Deus, é a Bíblia, é a palavra. Mais uma pergunta? De qual? Ele não entendeu isso daqui, dá licença, eu não vou pôr o laser não, vou pôr o dedo. Não, alma, Gênesis 15, Deus apareceu para Abraão e falou, o povo seu de Israel vai para o Egito e vai ficar 400 anos. Só que deu 400 anos, Deus não mandou o libertador. É como se fosse hoje. Deus o deu a época, não mandou. Esperou 30 anos.
Porque esses 30 anos, nós nem vamos chegar nisso. Era a época de Moisés nascer também, papapá, aquela coisa toda, vai lá. Então, vamos lá. Aí, então aí, está dizendo, quando eles saíram do Egito, êxodo é a palavra saída. Quando eles saíram, um olhou para outro e lhe escreveu esse versículo. O tempo que ficamos lá, não foi 400, foi 430. Então, passou 30 a mais no Egito. Hoje o mundo representa o Egito para nós. E nós somos o povo de Deus que vai ser tirado. Se lá passou 30, nós também ficaremos 30. Por quê? Olha aqui, ó. Aí naquela época, ficaram 30 anos a mais no Egito, né? Aí chegou a época da lei. Aí Deus e deu a lei para Moisés, acabou essa época. E quando ficou os 30 no Egito, não tinha lei ainda. Moisés não tinha subido no monte, não tinha 10 mandamentos. Então, nesse primeiro período, tinha 30 anos a mais no finalzinho. Alguém entendeu? Agora veio para esse período, aí começou Israel, veio a lei, aí passou um ano, dois anos, mil anos, 2000 anos. Aí era para terminar a lei, apareceu Jesus, bem no finalzinho da lei. Aí ficou 30 anos para entrar na graça. Você entendeu agora ou não? Aí no final da lei, que tem uns 30 anos, agora veio os 2000 anos, nosso. Aonde está os 30 anos, se tudo foi no final? Quem está entendendo? Tem dúvida agora ou não? Entendeu mesmo? Eu quero que saia daqui. Amém! Sem nenhum movimento. Quem pode glorificar a Jesus? Vamos apertar aqui o negócio. Vamos lá. E se eu gostar disso daqui? Eu vou pregar só com isso, rapaz. Você acha? O cálculo do atraso no nosso tempo atual. Ô Lucas, agora vocês estão conversando, eu vou querer saber. Hã? Silêncio. O que, que é? Ou não quer falar? Agora, irmão, olha só essa frase aqui, ó. O cálculo do atraso no nosso tempo atual. Agora eu vou usar o nosso tempo para fazer os cálculos e você quer. Tá? Agora eu vou usar os nossos cálculos hoje. Hoje. Deixa eu só fazer uma pergunta. Eu fico, todos aqui estão entendendo ou alguém está meio perdido no ar aí? Todos estão entendendo aí atrás, irmão? Bom, agora olha bem. Jesus profetizou o atraso e mandou nós aprendermos. Será que ele falou isso, irmã Thalita? Vocês têm que aprender quando estiver perto aí, ó. Vamos lá. Ó, 24, 30. Não, sem nenhuma conversa agora, hein? A conversa eu quero ouvir, todos querem ouvir, amém? Se ouvir alguém conversando, eu pergunto, eu também quero ouvir. Mateus 24, 31. Ele enviará os seus anjos com rijo clamor de trombeta, os quais ajuntarão seus escolhidos desde os quatro ventos, de uma e outra extremidade do céu. Qual é a primeira palavra lá? O que ele está mandando nós fazer? Hoje nós estamos aprendendo, mas ó. Ele está dizendo, aprendei-vos, pois esta parábola, olha, ele falou assim, eu vou dar uma dica, eu vou contar uma parábola, vê se vocês descobrem, não é assim? Aí vamos ouvir a parábola da figueira, quando seus ramos se tornarem tenros e brotarem folhas, sabei, está próximo verão, igualmente, quando virdes todas essas coisas, sabei que ele está próximo às portas, ora, leia esse versículo bem forte. Ó, ele falou, aprenda, eu vou contar uma parábola e eu vou dizer, não vai passar essa geração sem que todas. Vamos aprender essa parábola? Então ele disse, olha, agora a parábola, eu vou dizer uma coisa para vocês. A figueira se chama Israel. Tá? A figueira se chama Israel. A figueira é símbolo de Israel. Ela se tornou nação em 14 de maio de 1948. Jesus falou o quê? Com quem? A figueira é quem? E a geração de Israel? Em verdade, vos digo, e não passará essa geração sem... Então, essa geração de Israel e nasceu nesse ano. Não vai passar esta geração sem que
Agora nós vamos calcular. Quem pode dizer amém? Deixa eu falar uma história bonita de Israel. Quem sabe a história que Israel se tornou nação? Até hoje a Palestina briga para ser nação e a ONU não libera. Tem país que quer ser nação e não pode, tem que passar por um processo. É a ONU que libera. Em 1948, teve a reunião se Israel voltava a ser nação ou não. Deu empate. Metade quis e metade não. E o presidente que presidia aquela reunião, ele que decidiria. Ele era um brasileiro, Oswaldo Aranha. Aí falou, vamos ver, agora é um brasileiro e vai decidir. Ele falou, Israel volta a ser nação. E por isso eu digo, o Brasil é abençoado. Quem abençoar, Deus disse para Abraão, em te abençoar será abençoado, em amaldiçoar será amaldiçoado. Então, Brasil, em vista das outras nações, é só guerra, bombardeio, terremoto. Brasil ainda, o pessoal ainda está comendo, bebendo e fazendo muita coisa aí. Viu? Então, olha lá. Então vamos lá, quem vai me ajudar aqui? Agora, a pergunta que todos que fazem cálculo, se não vai passar essa geração sem que todas as coisas aconteçam, a pergunta é, quantos anos é uma geração? Quanto? Não, calma aí, quanto? Quanto? Quanto que dura uma geração? 40? Então, eu vou começar pelo menor para depois chegar lá no 90, no 100, tá? 40 anos, irmão Moisés. Irmão Moisés, houve alguém que falou isso e errou. Por quê? Porque o segredo está aqui, ó. Não passará essa geração. Se fosse 40, põe a 40 aqui em 1948. Daria quando? 1988. Então já era para que todas as coisas acontecessem. E alguém calculou. E em 1988 falaram que Jesus ia vir. Mas erraram, porque a geração não é 40. Vamos aumentar um pouquinho mais? 50 anos. Coloca 50. 1998. Ele veio em 98? Todas as coisas aconteceu? Então vamos por 60. 2008. Ele veio? Todas as coisas aconteceu? 100 anos? Meu Deus, vocês vão jogar muito longe, vamos lá. Quanto que é uma geração? Pois Mateus 24, 34 diz, não passará essa geração sem que todas as coisas aconteçam. 40, 50, 60, 70, 80, 90 ou 100? Quem arrisca? Não, calma aí, virou, entra. Alguém sabe qual é a idade dos enta? Agora é uma brincadeira, tá? Depois que passa do 40 é só enta, tá? E 10, 20, 30. Ah, irmão, cheio no 40. Agora é enta. 40, 50, 60, tudo. Vamos lá. Quem arrisca aqui? Bom, 40. Ninguém vai falar 40? Não, porque não dá. 50. 60. Por que não? 70, quem arrisca 70, levante a mão. Oh, pô, a gente. Então vamos para o próximo gráfico. Vai calculando aí, quando é a volta? Não passará essa geração sem que todas as coisas aconteçam. Quem arrisca aí? Não, deixa eu falar, quem pode dar um glória a Jesus? Glória a Jesus, adora Ele, adora Ele, adora Ele, adora Ele. Ele, foi Ele que mandou nós aprendermos, não foi Ele? E Ele fala, não seja ignorante em acerca dos tempos. Então vamos lá, quem vai arriscar aí? Deixa eu acender o laser. Aqui não deu certo, vamos lá, não, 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 e esse? Quem arrisca que é o 70? Mas ninguém vai falar? Então, eu vou te dar uma resposta, tá, irmã Tamires? Ele falou e não passaria a geração sem que?
todas as coisas, deixa eu explicar, ali ele estava falando da grande tribulação. Quem já estudou a grande tribulação? A grande tribulação, quantos anos é? 7. Se fosse 70, tira 2018, 7 anos, e tudo tinha acontecido. Ele tinha, e ano? Então, está certo, 70? Mas depois eu volto, vou falar, você acertou, tá? E nós vamos lá o atraso. Vai lá, 70, se os 7 anos tivesse aqui, irmão David, e todas as coisas, vai estar a tribulação, seria 2011. E agora, é 80? Agora deixa eu fazer uma pergunta, eu disse para vocês, eu quero saber agora quem é o entendido na Bíblia. A resposta está na Bíblia. Quem vai achar? Será que eu vou ter que dar um prêmio? Ela pergunta no rádio. Eu vou começar com 50, depois para 100, depois para... A resposta, eu disse para os irmãos que a Bíblia tem que responder a Bíblia. Eu não vou trazer nenhum livro científico, nem de filosofia. Aqui tem a resposta, quanto que é uma geração. Dan, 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 dan. Eu já estou querendo dar glória, eu quero orar, quero cantar. Hoje nós temos o dia até 9, né? Vamos lá então, vamos lá, irmão, vamos lá. A resposta está? Vamos ver a resposta? Primeiro, olha o versículo, ó. Ensina-nos a contar os nossos dias. Então é errado eu contar? Oh, hoje vocês estão do meu lado mesmo, hein? Até uns dias atrás, eu não sei o que esse pastor vai falar. Ensina-nos a contar os nossos dias, de tal maneira que alcancemos coração sábio. Aí no mesmo salmo vai estar a resposta. Leia. Se alguns... O enfado e canseiro eu pus entre parênteses, é o quê? Por quê? Depois o versículo termina dizendo, porque cedo se corta e nós vamos voando. O que é voar? Estuda isso daí para mim agora. Agora nós vamos calcular, agora nós vamos para o número de novo. Quem pode dar glória a Jesus? Dê glória a Jesus. Não é para mim, não é para Jesus. Ele nos ensina a nós contar. Hã? Então, agora eu vou esmiuçar isso daí. Hã? Tem que preparar mais? Tem gente fazendo investimento aí para 20, 30 anos. Vai ficar para o fogo. Tem gente que fez a casa própria há 30 anos. Você pode ficar tranquilo se você for arrebatado, filho. Vamos lá? Então, entendeu? A geração é quanto? A geração é 70. A irmã Tamira estava certa. Mas se alguns passar, que eu disse para vocês que é o quê? O atraso. Mas esse atraso será o quê? O melhor deles é o quê? E o que é canseiro enfado? Por quê? Pois cedo se corta e nós vamos... Então o arrebatamento vai estar dentro dos 70 e... Quem concorda com isso? Agora eu vou esmiuçar, quem concorda? Quem acha que isso está certo, diga amém. Vocês estão vendo mesmo? Dá para ver aí mesmo? Tá? Esse povo não está atrapalhando não? Irmão, agora eu vou fazer um esmiuço disso daqui, tá? Vamos lá, vamos ver e vem agora. Vamos estudar o número 70? Agora eu vou pegar uns versículos e tem os 70. E os 70 eu vou encaixar nos anos, tá bom? Tudo que eu ver 70, tem muito, tá? Se você entrar na Bíblia vai ter muito. Eu vou só citar alguns, mas não bloqueie o teu pensamento nos primeiros versículos não, tá? Deixa eu explicar. Vamos estudar um pouquinho os 70, depois nós vamos esmiuçar. Vamos lá. Jesus mandou de quanto?
Para evangelizar? O que, que é dois em dois? Lembra lá os períodos? Dois, dois, dois. Então Deus sempre trabalhou um negócio de dois. Aí depois de ele mandar de dois, ele falou, agora eu vou fazer o quê? Eu vou enviar 70. Depois disso, designou o Senhor ainda outros 70. Então os períodos, ele mandava de dois em dois. Bom, agora eu vou mandar 70. Então depois de dois, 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 ele envia 70. Calma aí. Depois, lá em Êxodo, disse Moisés, depois disse a Moisés o Senhor, sobe tu, que é Moisés, e Arão, Nadab e Abiú, e 70 dos anciões de Israel. Isso eu vou muito longe agora, tá? O primeiro período, Israel tem quantos dias? Ó, Israel tem quantos dias? É esses dois aqui, ó. Ó, Israel é esse, tá? Esse e esse. Mas aqui Israel ficou vivo, não ficou? E esses dois ele ficou morto. Por quê? Deus mandou subir quatro pessoas. Moisés e Arão é os dois primeiro, porque eles ficaram vivos. Os outros dois que foi junto era quem? Nadab e Abiú. Só que quando eles foram oferecer incensário ao Senhor, levaram fogo estranho. O que Deus fez? Matou. Porque esses quatro representariam os quatro períodos. Moisés e Arão ficou vivo e esses dois, Nadab e Abiú, morreu. Quem está entendendo? Agora, depois disso, aí vem os 70 anciãos. Os 70 anciões, eu fui atrás do dicionário, ancião vem da palavra anos, está vendo? E, ó, anos, muitos anos. Os 70 anciãos é uma idade avançada, é uma geração. Números 11, 25. Então o Senhor desceu na nuvem e falou, tirando o espírito que estava sobre ele, vocês vão gostar dessa. E pôs naqueles 70. Eu estou dizendo 70 geração, tá? Os 70 anos e nós estamos aqui. E aconteceu que quando o espírito repousou sobre ele, eles profetizaram. Mas depois, nunca mais. Olha aqui para mim. Os 70 profetizou e depois? Então depois dos 70 anos, eu entendi que a profecia vai fazer o quê? Lê lá embaixo. Coríntios 13, 8, o amor nunca fala, mas havendo profecia serão? Havendo línguas? E havendo ciência? Profecia e línguas cessarão. Calma aí, não vai ter mais. Não vai ter mais. Isaías, porque será o fim de 70? Ah, vocês não estão vendo, né? 70 anos ao Senhor, ele visitará Tiro e ele tornará a sua ganância de prostituta, prostituir-se com todo o reino da terra, sobre a vida da terra, e o seu comércio, a ganância será consagrada ao Senhor, e ele fechará o seu comércio para e habite perante ele, e será dado para Israel. Versículo 1, continuando, eis que o Senhor fará o quê? Embaixo, esvaziará a terra e a desolará, e tornará a sua suspensão e dispersará os seus moradores. Depois de quantos anos? Aqui está falando da Babilônia, mas eu vou te provar que é o 70 nosso também. Vamos lá. Acontecerá, pois, que quando se cumprir os 70 anos, visitarei o rei da Babilônia, e esta nação, diz o Senhor, castigando a sua iniquidade, e a terra dos caldeus farei deles, quanto? Para quando? Perpétuos. Vamos lá. Jeremias 29, 10. E assim diz o Senhor, certamente e passado 70 anos visitarei a Babilônia, e cumprirei sobre ela a minha boa palavra, tornando a trazer a este lugar. Vai trazer quem? Israel de volta. Depois de quantos anos? 70. Então vamos lá. Vamos voltar ao número. Geração, 70 anos. Se fosse 70 anos, eu pus ali, é 2018? Eu estou aí preocupado com vocês. É 2018? Não. Porque tem que... Agora vocês estão dispersos, vocês estão vendo aqui? Tem que incluir os 7 anos. Ah, então seria 2011, mas não veio ainda. Pois, Mateus 24, 34, não passará a geração. Salmo 90, 10. Se chegar a 80 anos, é enfado e canseira, grande tribulação. Então é 2028? Olha aqui, 2028? É 2028? Por quê? Porque, olha bem, se fosse 80 anos, nós teríamos que tirar 7, não teria? Ficaria quando a volta de Jesus? Quem está entendendo o que eu estou falando? Se fosse 80, seria 2000 e?
Tira 7 da tribulação. 2021. Calma aí. Calma aí. Esquece isso daqui, ó. Não é 90 e nem 100, tá? É 70 a geração. E o que passar, enfado e canseira. Agora eu vou dar um segredinho para vocês. Vamos lá. Aí, 2021, certo? Mas Jesus falou outra coisa, lê lá. Então, olha bem, 2028 volta para 2021, mas não vai ser 2021. E se chegar em 2021, nem eu, nem ninguém será salvo, porque o mundo cada vez vai piorando. Aumenta o número de evangelho e diminui o número de salvo. Aumenta o número de igreja e de pessoas que se diz cristão, mas diminui a quantidade de santo. É só baderna, é só bagunça. Então vamos lá. Eu estou terminando, irmão, vou terminar. Só tenho mais uma tela e calma aí. Eu vou falar agora um segredo. Não mexe para nada agora, eu estou terminando. Eu já tomei o horário do quarteto, mas vou terminar agora. Quem entendeu? Então, Deus, Jesus, ele está atrasado, não está? Quem concorda, ele está atrasado, diga amém. Agora, ele pode ir até o fim do atraso? Não. Se ele for até o fim do atraso, nem eu, nem ninguém. E é ele que está falando. Cada dia que passa, vai as coisas ficando mais difícil ser crente, ser santo. O mundo vai te tomando, e as igrejas vai modernizando, e você vai entrando na deles, e daí a pouco ninguém. Está assim de igreja, assim de gospel. O Brasil tem 50% de gospel. Nenhum é salvo, se demorar muito. No ano 2025, no ano 2030, o Brasil terá 70% de gospel, mas nenhum salvo. E não é eu que estou falando. Vamos lá? Um segredo. Então não é 2021, porque serão abreviados aqueles dias, senão serão arte de salvar. Vamos, agora eu vou sugerir uma data. Quem deixa eu sugerir uma data? Amém. Volta essa página, volta aí. Volta essa página. Aqui não tem como voltar, vamos comprar um outro aqui. Volta. Ó, irmão, eu vou sugerir uma data. Então vamos agora todo mundo conscientizar. Voltando naquela tela, é 2028? Não, vamos ser sinceros, é ou não? Por que não é 2028? Então vamos agora, é 2021? Por quê? Então, se você tiver um projeto para 2025 e 30, não sei o que você vai ficar fazendo. Você deveria estar fazendo outra coisa para o reino de Deus. Então não é 2021. Isso eu estou falando com garantia. Eu vou falar uma coisa aqui que eu não tenho nenhuma sombra de dúvida. Isso eu tenho certeza absoluta. Eu tenho certeza. Eu. Pode me prender e chamar de louco. Eu e você, nós somos a geração do arrebatamento. Agora, se vamos, é outra coisa. Eu estou vivendo, e vocês também, a geração do arrebatamento. Só que você analisa a tua vida cristã e a tua vida mundana. Se ele vier, você vai. Só analisa. Eu tenho certeza do que eu falo. Pelo estudo que eu conheço a Bíblia, eu vivo a geração do arrebatamento. Entendeu? 2021? Não. Ele vai ter que abreviar. Nós não chegamos até 2021, crente, não. Chega nada. Do jeito que está, daí um pouco nós vamos ter dentro da igreja moça de biquíni, de bermuda, de fio dental. Vim tomar ceia, pastor. Já tem a igreja de nudista. Já temos aí filme pornô para os crentes. Mas filme pornô, é, irmão, mas eles não é prostituta, é um casal que nós pegamos lá na igreja. Eles vão só fazer pose para vocês aprenderem. Nós já temos shopping erótico para os crentes. O que mais vocês querem? Luta livre, o que mais vocês querem? Roqueiro, brinco, piercing, abeludo, Jesus é bom, o que mais vocês querem? O que vocês querem mais?
Vai ter bordel gospel, vai ter. Capa de revista da Playboy, a entrevista a ela, eu sou crente. A moça que dormiu lá, aquele mocinho lá, eu sou usada por Deus, vou profetizar. Aí, se nós chegar até 21, irmão, e se salva. Para mim, ele tinha que vir logo. Cada vez que ele demora, e ele sabe disso, vai diminuindo o salvo. E vai aumentando as badernas dos que diz cristão. Então, escapa-te por tua vida. Entendeu? Se apega em Deus. Então, vamos recapitulando. É 21. Agora eu vou fazer uma pergunta. Vocês permitem, eu não vou dar data oficial. Eu posso dar uma sugestão? Bom, quem aqui acredita comigo e não é 2028? Quem aqui acredita comigo e não é também 2021? Porque é Jesus e falou. Sim ou não? Então eu vou dar uma dica. Eu vou sugerir uma data, vou arriscar. Não estou nem aí, se eu errar. Ó, vou sugerir. Não saia por aí. Filma bem isso daí, ó. Não é data oficial, é sugestão. Eu vou voltar lá no Salmo 90, 10. Que lá ele falou, ensina nós a contar os nossos dias, para que alcançamos coração sábio. Então eu vou voltar lá para me contar. Então eu vou fazer o seguinte, se a vida é 70, se passar é 80 em fado anseira, então é a tribulação. Então a grande tribulação, vocês sabiam, é dividida em dois períodos? Quem sabe é dois períodos? O primeiro período é o quê? Falsa paz, engano do diabo. Não vai ter negócio. Não, quando a igreja for arrebatada, vai vir as pragas, vai vir o selo, vai vir as taças. Não, a igreja for arrebatada, ele vai consertar o mundo. E vai dizer, ainda bem que aquele povinho foi embora, era eles que atrapalhava. Vai ter paz, vai ter carro para todo mundo, comida, 3 anos e meio. Depois do 3 anos e meio, ele vai selar as pessoas. É, então vamos lá. Apocalipse 11. Deixa o átrio estar fora do templo, não meça, porque foi dado a quem? As nações, e pisarão a cidade santa por? Lê aí, gente, por favor. Quanto é 42 meses? 3 anos é 12, então é 36 mais 6, 42. Então é 3 anos e meio. E ele vai permitir as nações pisar Israel. O anticristo, lá, quando fala assim, ele vai sentar no trono de Deus, parecendo Deus, ele vai lá em Israel, sentar no trono em Israel e falar que é o Messias. É nesse período. Depois ele vai mandar fazer a imagem e pôr o sinal. Aí o período será de dores, praga, a ira de Deus, 3 anos e meio. Igual o salmo, enfado e canseira. A besta Satanás foi lhe dado uma boa para fazer grandes coisas e blasfêmias. Será poder para agir por quanto? Que é os outros 3 anos e meio. Então vamos lá. Então a tribulação é 7. Vamos dividir no meio? Amém? Então agora vocês vão dividir o salmo também. De 70 para 80. No 70 eu coloco os 3 anos e meio de paz. E se passar de 80 em enfado e canseira, eu vou jogar os 3 anos e meio para enfado e canseira. Vamos ver e data que vai dar? Então vamos dividir. A vida é 70 anos. Então 70 mais 1948 dá quanto? A geração é de 70 a 80. Mateus 24, não passará essa geração sem todos. Vamos jogar o primeiro período da tribulação falsa no 70, porque é a geração, certo? E vamos jogar o segundo período da tribulação de dores, que é a tribulação nos 80, em fado e anseio. Então ficará assim, 2018, tira 3 anos e meio, vai dar quando? E meio, seria a volta de Jesus. Se for, será ir lá na Copa do Mundo? Porque quando Moisés desceu, tinha uma festa de quê? Tinha uma festa de ídolo, e o povo estava fazendo em volta dos ídolos. E ele desceu bem naquela hora, o povo em fragante. Ora, vamos jogar o 2008. Bom, se ele veio, aí tem 3 anos e meio de paz. Aí 2008 mais 3 anos e meio, vai dar quanto? 2021 e meio, fim da grande tribulação, início do milênio, reino de Jesus, reino de paz, amém. E agora? É só uma sugestão. Agora posso fazer pergunta. Eu só dei uma sugestão. Quando Moisés desceu, o povo estava fazendo o quê? Dançando, semi-nu,
diante de ídolos, e ele desceu no fragante. Eu tenho certeza que assim será igual o reino dos céus. Vai pegar o povo, ainda disse Jesus, eu vou, ó, cuidado para vocês não serem pegos de surpresa, vocês ficarem desapercebidos, adorando o ídolo, e eu chego. Ora, na minha pergunta, eu não quero resposta da boca de ninguém. Se ele chegar e o povão, dentro da igreja com um telão, os pastores, os irmãos reunidos assistindo Copa do Mundo, será que sobe? Não me responde. Cadê o hino da Vaneide do Apocalipse? É o Apocalipse. Cadê a Vaneide? A senhora não canta o Apocalipse hoje? Canta? O que vocês acham? Não diga para os outros que o seu pastor falou data oficial. Eu dei uma no Salmo 90. A geração é quanto? 70. E se passar é o quê? Nós já estamos vivendo o atraso da volta de Jesus. Estamos vivendo o atraso ou não? Quem concorda que nós estamos vivendo o atraso? Porque já passou os dois. Quantos anos seria? 30. Mas os 30 ele tem que abreviar, tem que diminuir. E ele disse: aprendei-vos com a figueira. Não passará a geração sem que todas as coisas. Então, irmão, nós estamos próximo da vinda. Ele pode vir hoje. Vocês querem saber a minha opinião? Se fosse para mim, ele viesse agora. E não estou falando de boa para fora, não. Está aqui o meu coração. Vem, abre o céu aí, ele mora. Eu tenho pressa de ir embora, porque eu sei que quanto mais demora, nós estamos mais sujeitos a se perder. E tem um versículo que diz assim, quando estava o Zé Inácio aqui, eu li um versículo, e Deus muitas vezes tira o justo antes do tempo da tribulação, para ele não ver certas coisas. Então tem hora que tira, vai se começar a ver, vai escandalizar, vai desviar, vai afastar, deixa eu arrancar logo. Se Jesus não vier, cada dia que demora, aumenta a igreja, aumenta o número de gospel, mas de santo e salvo, diminui. Quem quer fazer pergunta para encerrarmos? Diga. Fale alto. Não, a igreja vai ser arrebatada antes dos 7 anos, antes da falsa paz, viu? Antes da falsa paz, antes da tribulação, a igreja é retirada da terra. Um dia eu prego, não dá tempo, mas eu vou pregar o quadro da última igreja, que é a igreja de Laodiceia, capítulo 4 ali. A igreja de Laodiceia é o quadro da última igreja, é uma igreja morna, mundo e Deus. E essa igreja vai ser vomitada. Essa igreja, Jesus está onde? Do lado de fora. Depois que termina essa igreja, só vou dar uma dica. De Apocalipse 5, diz assim: olha aqui para mim, por favor. Quando termina aquela igreja, ao que vencer, vou fazer isso. Aí começa o capítulo 5 dizendo assim: e eu ouvi uma voz do céu que dizia: sobe aqui. E a porta do céu foi aberta e eu, João, subi. Daquela hora em diante, João nunca mais fica na terra para ter aquelas revelações, e a palavra igreja não existe mais. O quadro da última igreja é a igreja de Laodiceia, uma igreja morna que vai ser vomitada. Ela já entrou no corpo de Jesus, fez mal e Jesus vai pôr para fora. Tá? Então a igreja não passará nenhum instante pelos 7 anos da tribulação. Quando ela for arrebatada, virá. Apesar, irmão, deixa eu falar uma coisa escandalosa. Do jeito que está, vocês vão concordar comigo, o arrebatamento é capaz de quase ninguém perceber. E você acha que essa multidão vai? Você acha que estão tudo aí desesperados para ir para o céu? Você acha que o oração nosso está único, exclusivamente Maranata, venha logo morar? Ou nós estamos preocupados em ganhar dinheiro amanhã? Construir mais, produzir mais, fazer mais? Vou dizer uma dica: a transformação num piscar dos olhos será do corpo.
E num piscar dos olhos o nosso corpo será transformado. A alma não. Se a tua alma ainda não foi, vai ter que ficar para ser transformado na tribulação. Só sobe a alma transformada. Sem ira, sem vingança, sem prazer pornográfico, sem coisas desse mundo. Não fica pensando, Jesus veio, pum, aí eu chego lá no céu, quem sou eu? O que eu fiz? Quando eu chegar no céu, eu sair dessa porta e entrar naquela, eu sou eu mesmo. Vou sentar com Isaac, Abraão e Jacó. Então não fique pensando, não, quando Jesus vier, ele vai dar um jeitinho, ele vai mudar esses meus pensamentos pornográficos. E quando Jesus vier, eu vou parar de ser corintiano, flamenguista, Botafogo. Você vai querer torcer lá no céu, né? Aí você já vai criar divisão lá. Um pregador esses dias pregou, mês passado, lá em São Paulo, e o próprio pregador falou para mim, é meu parente, né? Ele disse que numa igreja, outro futebol, falou, irmãos, já pensou? Porque esses dias o Cruzeiro aí foi campeão brasileiro, arrancaram tudo a roupa e dentro estava a glória de Deus, ele que nos faz campeão. Cruzeiro foi campeão, Botafogo tem a torcida evangélica, onde vai pastores e irmãos gritar e orar lá no campo. Eu quero saber o dia que um jogo de cristão lá do Botafogo contra o Cruzeiro, aí o jogador é crente, Espírito Santo, me revela onde eu chuto. Aí o goleiro é crente, Espírito Santo, onde eu seguro. Aí esse meu parente pregando, ele perguntou, agora vocês me respondem, Deus torce para que time? Que time que Deus vai fazer ganhar? Agora acredite se vocês quiserem acreditar. Um lá levantou, ele perguntou, para quem Deus torce? Um gritou lá atrás, para o São Paulo. Aí o outro no meio ficou bravo, não, é Santos. Vocês acreditam? Agora. Ora, vocês querem que nós fiquemos demorando mais nesse negócio? Daqui um dia vai estar os irmãos cantando aqui na frente, tudo um gorrinho do Papai Noel e a camisa do Corinthians. Nosso Deus. E o outro, o flamenguista, rapaz, fica para lá. Eu estou achando, enquanto o pessoal estiver em volta do bezerro de ouro, o meu Moisés vai descer do monte. Eu estou acreditando, viu? Eu estou esperando Jesus hoje. Vamos ficar em pé, vamos ficar em pé. Xarabacalassúria, fala. Faça a pergunta. Diga, Thalita, bem alto. Atenção, já nós vamos entrar na glória. Hã? Tamires. Não, depois da volta dele não serve mais profecia. Tem até um versículo na Bíblia, eu acho que é Zacarias ou Malaquias, e diz que quando um profetizar, o pai e a mãe vai bater nele. Cala a boca, não existe mais isso. Tem até um versículo disso, entendeu? Então, profecias e línguas depois da volta de Jesus não existe mais. Esquece. Por quê? Você vai querer profetizar lá no céu? Um dia eu vou pregar uma coisa aqui para vocês também. Um dia eu vou pregar que nem todas as profecias é verdadeira. E eu vou pregar e tem profecias verdadeiras. Eu vou provar dentro da Bíblia que Deus não cumpre. Só vou dizer o versículo, eu vou deixar vocês com água na boca. Diz Deus, operando eu, quem impedirá? Eu prego que nós impede ele operar. Até a palavra dele e profecia falada na boca dele nós impede. Mas um dia eu prego isso, hoje não. Certo? Hoje, outro dia eu prego. Mas tem profecia que foi verdadeira na tua vida, mas não vai se cumprir. Porque Deus só cumpre quando a pessoa está na posição que ele profetizou. Se a pessoa muda, Deus não cumpre mais. E Deus não é mentiroso. Aí o profeta também não é mentiroso. Deixa eu falar aqui, atenção, só um minuto. Irmã Tamires, só para vocês entenderem. Teve pessoas que calculou a data de Jesus, presta atenção, não sou louco não, e ele acertou a data.
e ele foi pronunciar. Hoje ele teve que fugir do Brasil, de outros lugares, porque Jesus não veio na data. Sabe por quê? Ele esqueceu do atraso. Então ele estava certo, só que ele não sabia do atraso. Se ele soubesse, ele não poderia proferir aquela data. Então existe profecias, e vai ser na tua vida, eu vou te usar, pode usar antes da volta de Jesus. Ou se não, ele profetizou, você estava numa posição, aí você mudou a ideia, mudou a posição, ele não é obrigado, esquece. Diga, prepara lá um hino do Apocalipse, ou se não, é o João Viu também, vamos cantar o João Viu, eu adorar agora. Só um minuto, espera aí irmão, deixa ele, o senhor vai fazer a pergunta. Tira a mão aí, Adê, está atrapalhando lá. Não, será. E outra, o senhor viu lá, eu falei antes, eu dei data oficial ou dei sugestão? Não, se a pessoa sair falando, está filmado. Se a pessoa falar, o pastor lá na minha igreja falou, ele vai vir na Copa, é mentira. Vocês estão ouvindo? Ele precisou fugir. Não, se eu falar aqui, irmãos, olha aqui. Se eu falar, vai vir na Copa do Mundo, e ele não vier, eu tenho que ir embora, sumir, me matar. Então, olha bem, todos, por favor, agora atenção. Eu falei data oficial? Não. O que eu dei? Sugestão. Escuta, ele pode vir hoje, ele vai ter que abreviar. Ele pode vir em 2014. Ele pode vir em 2015, ele pode vir em 2016, ele pode vir em 2018, eu acredito em 2021 a mais. Eu, pelos números da Bíblia, eu não acho outro número. Eu não acho outro número. Então, para mim, se você está pensando, só tem uma coisa: a volta de Jesus para mim e para você pode ser na minha morte e pode ser daqui uns dias. Então, ele só pediu uma coisa. Não fale dia e nem hora, mas negócio de anos e anos, ele falou, olha, vocês podem ensinar, vocês podem contar, vocês podem aular, eu te dou essa permissão, quero que vocês aprendam, não sejam ignorantes. Então eu só tenho que dizer uma coisa para vocês, a volta de Jesus está próxima, e todos vocês e eu, faço parte dessa geração. Agora eu só digo uma coisa, por esse estudo, se eu fosse você, eu me entraria mais na presença de Deus e viveria para Ele. Gaste esses últimos anos da tua vida servindo a Deus. Chega de servir você, chega de servir o teu ego, a tua vaidade. O nosso descanso não é neste mundo, por causa da corrupção deste mundo. Vamos tentar nos empenhar a orar, jejuar, consagrar, estar na igreja, buscar a alma, adorar, glorificar. Entra na presença de Deus. Nós somos essa geração. Não estou oficializando data. Ouviu? Quem sair aí falando é porque não aprendeu o estudo. Tá? Eu sugeri. E essa sugestão é uma ideia minha, como diz Paulo, não é Deus, é eu que estou falando agora. E eu quero que ele venha, e se for tipologia de Moisés, ele vai descer no dia de uma grande festa que o povo está em redor adorando. Só isso. Pastor, se é Copa do Mundo, ou se é Olimpíadas, para mim as duas, desculpa o termo, não presta, são ídolos, Deus não se agrada com isso. Deus não divide a sua glória com ninguém, ou você é dele, ou você é do mundo. Se você quiser ser dele um pouco do mundo, você é morno e vai ser vomitado, só isso. Diga. Eu só queria que o senhor reformulasse o que o senhor disse a respeito de João, quando da última parte que ele foi, o céu se abriu, ele chamou, vem cá e tal. O senhor entendeu a minha pergunta? Aqui, abre a Bíblia aí, em pé mesmo. A irmã se prepara. Abre a Bíblia, esse texto não está ali no meu. Abre a Bíblia. Até se. Irmão, se você quiser, você pode pôr o versículo, se você quiser. Deixa. É pôr o versículo, é só digitar ali, ó. Meus irmãos, as sete igrejas das Ásias. Está dentro do capítulo 2 e até o final do capítulo 3. A última igreja é a igreja de Laodiceia.
que é aquela uma, está dizendo aí, do versículo 14, ao anjo da igreja está em Laodiceia, atenção, era atenção, Apocalipse 3, 14, a última igreja, está o epígrafe aí, ó, a sétima carta, a última, e o anjo da igreja, isso diz o amém, eu já vou ter que dar o estudo, essa igreja, quem está escrevendo para ela, quem quer o? Quem está escrevendo para essa igreja? Não, meu Deus do céu, não, toda carta começa alguém enviando, e aqui está dizendo aqui, ó, o anjo da igreja está em Laodiceia, escreve, isso diz o amém. Jesus. Quem está escrevendo é Jesus. Jesus está dizendo, quem está escrevendo para essa igreja é o amém. É o quem? Amém. O amém. Jesus. Sabe quem está escrevendo? Irmão, Jesus. O amém. Sabe é o amém? Jesus. Qual é a última palavra que a gente diz aqui na igreja para o outro? Qual é a última palavra que está escrito no Apocalipse? Amém. Então, quem está escrevendo é aquele que vai, chega. Você está querendo, senão eu vou ter que dar o estudo dessa carta agora. Aí vocês sentam aí, eu vou falar item por item, palavra aqui. Quem está escrevendo é o amém, a testemunha fiel e verdadeira, é o princípio da criação. Ele diz, eu sei a tua obra, tal, tal, tal. Versículo 16, assim porque és morno, essa última igreja é a igreja morna. Não és frio nem quente, vou vomitar da minha boca. Essa igreja, a última igreja de hoje, ela é rica. Rico sou, estou ensinado a ter um falta. A igreja tem tudo, tem doutor, tem dinheiro, tem castelo, tem prédio. É, mas você pensa que é assim, mas eu vou dizer, você é um desgraçado, miserável, pobre, cego, nu. Aconselho que compra de mim, ouro provado no fã, compra, veste branca, porque está suja, veste comprida, porque você está andando pelado, para esconder a vergonha. Os teus olhos, você está olhando pornografia, eu repreendo, estou a porta, essa igreja, Jesus está do lado de fora. A primeira igreja, ele diz assim, eu estou andando no meio da igreja. A última, puseram ele para o lado de fora, todo lado de fora batendo. Quem ouvir, eu entro na casa dele, vai ser a minha comunhão particular, não mais em geral. E ao que vencer, versículo 21, considerarei qual é a promessa, e quando a igreja subir no céu, ela vai fazer aonde? Qual é a última promessa? Senta no meu trono, eu vou começar a julgar. Eu sou o amém, e se você vencer, você vai sentar no trono, nós vamos começar a julgar, acabou a igreja. Quem está entendendo? Amém. Assim como eu venci, assentei no trono. Quem tem ouvido, ouça. Ó, agora, irmão, do capítulo 4 ao 22, não existe mais a palavra igreja. Aí terminou a igreja, vamos lá, capítulo 1, leia aí comigo. Depois dessas coisas, que coisa? A igreja. Depois dessas coisas, que coisa? A igreja. O que, que vai acontecer? Olhei e eis que estava uma porta aberta onde? No céu. E a primeira voz, como voz de trombeta, falou comigo, disse o quê? Sobe, arrebatamento. Essa é a última igreja. Depois dessa igreja, depois dessas coisas, uma voz falou, sobe, abriu a porta e eu subi. Aí João, do capítulo 4 ao 22, não teve mais nenhuma visão na terra, foi tudo no céu, e a igreja foi arrebatada. Tá bom assim? Precisa de mais alguma explicação? Não, entendeu ou não? A última igreja é uma igreja morna, é uma igreja rica, é uma igreja carnal, mundana, mas eles acham que é poderoso, não tem falta de nada. Eles não percebem que Jesus está para o lado de fora. Ele só tem o nome de Jesus, Jesus está lá fora. Eu vou pregar um dia as igrejas e só tem um nome, dentro da Bíblia. Sete mulheres naquele dia dirão para o seu Senhor, me dá só o teu nome. Eu vou pregar isso daí, tá? Sete é o número das igrejas, só tem o nome. Jesus é o Senhor, Jesus está conosco, só o nome. Mas nós vestiremos a nossa veste, comeremos a nossa comida, não comeremos a tua. Eu vou pregar isso um dia. Pastor. Eu tenho muita mensagem para a volta de Jesus. Pastor, entendeu, meu irmão, ou não? Tá bom assim? Tá bom. Pastor, alguns pregadores falam que a igreja só será arrebatada. Igreja, senta mais um pouco, senta mais um pouco. Já é sessão de pergunta. Eu estou aqui até as nove. Amém. Já vou dar um estudo da igreja. Pastor, alguns pastores falam que a igreja só será arrebatada após a reconstrução do templo em Jerusalém. Eu queria que o senhor falasse só um pouquinho a respeito disso. Bem já rapidinho, está... bem rapidinho, atenção. Esse ano que passou, aquela entidade que protege os animais, quase entrou um processo em Israel. Por quê? Israel também calcula
E Israel já chegou numa conclusão. Igual eu estou fazendo uma conclusão, Israel já calcula e já passou o prazo deles de assumir em fazer o templo. Eles estão forçando as autoridades, mas é Deus que está segurando para fazer o teste de nós. Israel, a Páscoa passada, eles já começaram a sacrificar cordeiro de novo. Israel já tem todo o material para o novo templo. E Israel já falou, mas ninguém consegue tirar essa informação deles. Já tem a arca para voltar de novo dentro do templo. Israel, esse mês passado, já saiu, já tem curso para os levitas fazer curso como sacrificar. Eles estão tudo esperando, só a igreja ir embora. Já está tudo preparadinho para eles fazer o templo. O templo tem que ser lá naquela mesquita, lá dos muçulmanos. Quando você vê a foto de Israel, tem parecendo uma abóbora. Lá é o lugar do templo, onde Davi comprou para fazer o templo. Lembra? Ela vez Davi comprou? Ali é o templo. Israel quer ir lá, mas os palestinos não deixam, porque é uma mesquita muçulmana. Então eles vão entrar em negociação e Israel vai dar uma parte lá da Galiléia ou das colinas de Golã. Um negócio bem bonito para negociar aquilo lá e eles terem paz. E ali volta o templo de Deus. Mas a igreja já está arrebatada. Porque ele só vai voltar a fazer o templo, porque eles só vão ressuscitar, lembra, eu falei dos dois dias, quando a igreja foi embora, e ao terceiro dia Deus vai fazer com eles, ressuscitarão. Eles estão esperando nós ir embora para entrar, voltar eles em ativa. Amém. Quem entendeu? Israel só vai voltar em ativa quando a igreja for embora. Não tiver mais. Só, vocês não ficam pensando que vai demorar 7 anos, não, tá? Todo o material, hoje em dia, em 6 meses, 1 ano, eles, pum! Aí o anticristo aparece, eu sou o Messias. É você mesmo, senta aí no templo, no trono. É, em Tessalonicenses 2, ele vai aparecer como Deus, sentar no trono de Deus, dizendo que é Deus. A Israel vai ser enganado. Quando há 3 anos e meio, ele vai se levantar e falar, era uma imagem que fala, uma imagem minha, e eu quero o sinal. A Israel vai falar, não, aí não. Não, isso então é mentira. Aí, Apocalipse 12, 7, 8, 9, Deus vai a Israel levar para o deserto e sustentar de novo o maná, outra vez, 42 meses, está lá. Então Israel, quando tiver a grande tribulação, Deus vai levar para o deserto, sustentar, acabar o mundo e depois trazer de volta para Israel. Está tudo na Bíblia. Que nação? Não, você fala no milênio. Não, no milênio Zacarias fala e todas as nações terão, e uma vez por ano, na festa do tabernáculo, cultuar ao Senhor lá em Israel. Amém? Se tiver tempo, nós estamos falando. Vai fazendo pergunta, nós vai fazendo. Amém? Vamos adorar a Deus. Eu quero adorar, nós já falamos, já pregamos. Estou com vontade de adorar, de orar. Nós chegamos aqui. Eu já falei para os irmãos, teve igreja, nós fechamos a porta, 9 da manhã, e eu falei, hoje nós vamos falar só um assunto. E aí vai falando. Uhum. A senhora vai louvar a Deus? Eu queria 2 hinos. O Apocalipse e o João viu de novo. Vamos ver se nós vê também igual o João. Ele não era sonho, era realidade. E depois nós voltaremos a adorar. Eu estou no horário de quem? Pastor. A senhora já pegou o microfone. Pode... Eu quero perguntar. O senhor falou uma coisa aí, ficou muito assim, né? É sobre a igreja. Que... Isso já cria de uma forma, né? Mas o senhor falou assim, me veio ao encontro daquilo que eu cria. Que nem todos os crentes vai ser a igreja, vai ser a noiva. Não. O senhor poderia explicar, pastor? Ah, eu tenho outro estudo. Mas porque rapidinho. Eu vou detalhar, eu tenho que provar dentro da Bíblia, eu não posso só falar. Vamos supor, isso daqui vai ser arrebatado, tá? Vamos supor, todos nós vamos ser arrebatados, só para vocês terem uma ideia. Isso. Nem todos aqui é a noiva. Alguns aqui serão as daminhas. Outros serão os padrinhos, porque todo casamento tem todos esses acessórios. O que você vê na terra representa no céu. Vai ter a noiva, as daminhas, os padrinhos. Eu provo tudo dentro da Bíblia, então é muito versículo. Ó, tem os padrinhos, eu provo na Bíblia. Tem as daminhas, tem os convidados e tem a especial. Já vou só dar um toque, aquelas 10 virgens de Mateus 5 não é a noiva. A tradição judaica, elas ali, as lamparinas, para iluminar o caminho da noiva e do noivo se encontrar. Aquelas são as daminhas. Lembra um dia que eu falei? Elas são virgem, mas não são a pura. A noiva é a virgem pura. Dia eu prego isso. Isso tem a ver com os galardões, pastor? Não. Isso é a festa no céu. E os... Não, sim. Os galardões é duas coisas. É uma posição no céu
E o presente não só é presente, um exemplo, um sapato, não, não. É a sua posição. No céu nem todos serão iguais. No céu existe, ó, anjo, serafim, querubim e arcanjo. No céu existe hierarquia. Não fica pensando que você será igual eu, ou igual ao apóstolo Paulo, igual ao Daniel. Você pode ser menos, pode ser igual e pode ser mais. Depende da sua santificação. Eu provo dentro da Bíblia que no inferno, está dentro da Bíblia, existe degraus de condenação dentro do inferno e existe degraus de, exaltação no céu. Então não fica pensando, eu vou junto com o pastor lá e aí ele vai, não, não. Ah, eu quero sentar do lado direito e dizer, não, isso daí pertence ao meu pai, ele vai pôr. Então lá no céu, não fica pensando que você vai ficar no colo de Jesus. Você é um carnal mundano. Se você for salvo, a Bíblia diz, tem gente que vai ser salvo como se pôr um fogo. Coríntios lá, e fala das obras. O que, que é um fogo? Pegou fogo num prédio, e lá tinha os seus móveis, tinha as suas roupas, tudo. E você saiu correndo, só saiu você. Pelo menos você perdeu tudo, mas pelo menos você foi salvo. Tem gente que não vai ter nada, mas já está salvo, tá bom. Ora, tem uns não, e vai ser salvo, ainda vai ter tantos benefícios, tanta posição. Tem pessoas, irmão, e hoje aqui não é nada, não vale nada, não tem postura, não tem posição, e lá no céu vai ser muito mais que muito. Muitos últimos lá serão o primeiro, e muitos primeiros, e nessa terra vai ser o último lá. O pastor, eu não posso, mas eu vou pregar um dia, guarde isso. A noiva é uma categoria especial. Porque já pensou se todo mundo for noiva? Como é que vai ser a festa de casamento? Cadê os convidados? Cadê as daminhas? Cadê os padrinhos? Tem até o padrinho. Eu provo aqui na Bíblia onde estão os padrinhos. Hã? Tem. Porque Jesus diz assim, o reino do céu é semelhante a uma bodas, a uma festa de casamento. Se é semelhante, é igual. Ou lá vai ter só a noiva. Não, a noiva todo mundo vai ver. Ela era noiva. Eu não sabia, eu pensava, ela não valia nada, não valia no teus olhos. Mas é uma mulher de oração, é uma mulher que não murmura, não critica, não pensa besteira. Vamos parar, irmão, senão... A última pergunta, pastor. O pastor, segundo o que o senhor... Meu irmão, o senhor entendeu mais ou menos. Não é todo mundo noiva. Segundo o senhor ensinou, que já está perto para Jesus voltar, o anticristo, então, ele já nasceu? Ele já está vivo? Já nasceu e está no planeta. Se nós somos a geração do arrebatamento, ele já está. Porque não é uma criança e vai reinar. Ele já está no planeta. Vamos, hã? Mais uma, hein? Ó, mais uma, hein? Tá bom, outro não, quiser fazer pergunta também. Vai lá. E vamos adorar, eu quero também adorar um pouco, ué. Eu acho que foge um pouquinho, mas... A se palavra... fugir um pouquinho, vou ver se eu falo um pouquinho. A palavra diz que haverá novos céus e nova terra. Depois de tudo. Depois de tudo. Depois do milênio. Sim. Esse depois de tudo, se haverá novos céus e nova terra, onde a igreja estará? No novo céu, na nova terra? Essa terra vai ser habitada? Quem vai estar no céu? Quem vai estar na terra? Naquela época vai misturar céu e terra. Você vai ter acesso nos dois. É igual ao Jardim do Éden. Céu e terra será um só. Tanto faz o acesso, entendeu? Deixa eu dar uma dica. Vocês não ouvem noticiário de fim de mundo, né? Vocês não ouvem, né? Porque não passa nos jornais. Vocês sabem, quem sabe, quantos vulcões estão ativos hoje? 35 vulcões estão ativos nesse momento. 7 perigosos em 6 países. Vocês sabem de guerra? Que o Japão e a China querem guerrear. Vocês sabem que Israel e Irã querem guerrear. Coreia. Vocês sabem das pragas, das doenças. Não existe mais nada para Jesus voltar. Não existe mais nenhum sinal. Vocês sabem de gay, de lésbica. Casamento aprovado, documento. Hoje pode ser ter o sexo X. Então eu não vou ficar falando dos sinais, tá? Eu só quero dizer que nós somos a geração do arrebatamento. Vamos ficar em pé. E eu dou uma dica. Entra na presença de Deus.